E aí, galera, tudo bem? Esse é um quadro que eu estou tentando estrear que é tipo adivinha o que que eu estou ouvindo, né, mesmo? No iPod né? no iPod não, no, iPod, não. no iPhone, né, mesmo? E aí você só ouvindo a letra, né, mesmo? Deu cantando, gente, será que dá, se consegue adivinhar que música é que eu tava cantando? Esse é um desafio que eu tô meio que tentando um jogo, né, divertido que eu tô tentando implementar, né, certo? E bem-vindos a todo mundo, certo? A mais um Talks, não né mesmo? Programa que é mais do que um simples podcast, né mesmo? A gente está em ver o convidado, certo? Como você nunca viu ele antes, entendeu? Tipo as perguntas reais, né mesmo? Que são feitas. Você não está cansado de ouvir essas perguntinhas chatas, né? Como é que a pessoa começou? No boa, né? Começou na carne. Ninguém quer saber como ninguém começou em lugar nenhum, certo? As pessoas querem saber o que elas acham sobre coisas diferentes, entendeu? Morte, vida, espiritualidade, bozo, petralha, isso que a galera está interessada, entendeu? E não é empalhaçada de Ai, qual é o limite de não sei o que lá. Ninguém quer saber, porque ninguém sabe qual é o limite de nada, certo? E aí, sejam bem-vindos, galera. Tudo bem com você? certo, bentox, né mesmo? E hoje, infelizmente, não é mesmo? Eu tenho uma notícia triste para dar aqui. Estamos com o nosso convidado Caio, hoje do nosso programa, irmão, praticamente, né mesmo? É... Tarja preta. Eu sou da casa já. Da, né? casa, exa da casa, exatamente, certo? Ele... todo mundo já se visitou, né? Tem. O cara não me conhece, ele não, não acompanha direito. Né? Exatamente. A gente aqui é como né? E aliás, você tem o um visual exatamente igual ao do Yuri, né? É exatamente. Estranho é isso, né? Cabelo, bigode. Ele usa moletom assim também? Às vezes. Olha, então, galera, certo? E aqui a gente vai falar sério, e hoje, infelizmente, também é o último dia, né, mesmo? Vamos dizer, se despedir, é o último dia do nosso querido mascote, né, mesmo? Ferrito Ferrenho. Quantas risadas, né, mesmo? A gente já deu. Obrigado, Bento. Obrigado. Eu estou é... querendo alçar novas áreas. Olha, e toda sorte para você, certo? Eu já acho que eu já dei tudo que eu tinha que dar nesse programa, não é mesmo? Literal e figurativamente, que você quer dizer? Ah, é. Sempre com o seu bom humor, não é mesmo? Acho que você vai, com certeza, se dar bem em outros novos, excitantes projetos. É, é, eu simplesmente não aguentava mais ter que responder, certo? E aguentar certas ofensas. De um otário igual você. É, olha, agora as luvas realmente caíram, não é mesmo? Você está aí, já que é o último dia, podemos falar qualquer coisa que a gente quiser, não é mesmo? É, e eu já estou cansado, é assédio moral, é tudo de ruim aqui. Olha, um ferro falando de assédio, não é mesmo? Que coisa nova. Mas hoje você vai estar aqui com a gente, não é mesmo, Ferrito? Hoje eu ainda estou por aqui. Obrigado, a todo mundo. Foram muitos. Risadas, e manda é certo, e depois a gente vai falar um pouco sobre a sua e a é mesmo? Vai com Deus, mas vai, não é mesmo? Mas hoje, certo, a gente está com ele, que caiu. E a gente vai fazer as perguntas sérias, não é mesmo? Eu espero que ele saiba. Às vezes as pessoas vêm aqui, elas não sabem onde elas estão se metendo, não é mesmo? Certo? Elas é, acham que é tudo uma grande. Brincadeirinha, não é mesmo? Sendo que não. <laughs> certo, aqui é sério. E lembrando também, cara, que esse é o único programa onde o convidado tem a chance de levar para casa o mais novo PlayStation 5, certo? Na rodada de fogo. Você gosta, Você gosta de videogame? Cara? Gosto, gosto. Tô vendo para comprar um, inclusive. Opa, Pode ser mexer. Talvez, aí. não. Não vai precisar nem comprar. Aí imagina jogar Spider-Man 2. Pois vem com joguinho já. Já vem, é, vem com o jogo, certo? É... Uhum. E o convidado tem a chance de ganhar o um mais novo Play 5. Só nesse podcast. Eu não vi nenhum outro fazendo. Mas isso, dá né? para eu saber já como eu consigo ele? Vai, ou só vai no ter, teremos, teremos não é mesmo, aqui durante o programa, uma rodada de fogo, certo? Uhum. Onde eu perguntarei coisas uhum. para você, na é mesma? E aí, dependendo da resposta, tem uma resposta certa e uma errada, não é mesmo? E aí, dependendo, certo? Quantos mais pontos. Se você fizer, você leva para casa um Play 5, hein? Quem não queria estar, hein? Jogando um playzinho hoje, hein? Eu Maravilha, choque, é certo. Aqui, só né? no Bentock, só aqui. Você pode levar, o convidado pode levar para casa um Play 5, certo? E eu vou te falar. E esse programa, antes de mais nada, certo? É, deixa eu beber uma água. Ah, minha boca está seca, não sei por quê exatamente, mas. Aqui você pode estar. Tá... Depois eu falo isso, Calma. Hum. Esse programa, certo? Você é um brasileiro de verdade? Faça essa pergunta. Você é um... <laughs> você é um real brasileiro? Porque eu não sei. Eu não sei. Eu vejo na rua, pode ser de qualquer nacionalidade. Bizarra, não é mesmo? Certo? Que existe por aí, certo? Por lugares que a gente não quer. Só de olhar, eu não sei. Sabe como eu sei que você é um brasileiro de verdade? Se você usa Insider, certo? Porque apenas os... Pa... os, os... As pessoas dessa terra maravilhosa, não é mesmo? Pedro Álvares Cabral descobriu esse país, não é mesmo? E aí todos se maravilharam, falaram: Isso é Brasil. E aí corta para o que é Brasil, insider, não é mesmo? Se você usa insider, você adotou o espírito verdadeiro do que é ser uma pessoa maneira, um brasileiro, né? de fibra, certo? Então deixa de parecer que você não pertence. Você quer pertencer a esse país? Toda a sua glória magnífica, entendeu? Certo? Então você deve a você mesmo, certo? Vestir insider, porque aí você vai ser o melhor de todos, certo? E o que é o melhor de todos? Um autêntico brasileiro, não é mesmo? A mistura, a miscigenação de todos os povos maravilhosos em um único mistura gostosa, igual uma feijoada, não é mesmo? Certo? E você pode ser essa feijoada vestindo insider, não é mesmo? Uma maravilhosa feijoada com laranja e todas as coisas que eu não gosto muito, mas. Tem gente que gosta, não é mesmo, certo? Laranja. Eu tiro. Também mim não. A verdadeira sem. Laranja? Quem inventou isso? Certo? Mas beleza. Mas você pode ser, certo, um verdadeiro, certo? Uma pessoa maneira, vestindo insider, hoje, uma camisa tecnologicamente correta, não é mesmo? Maneira para você, toda a sua família assistirem aí. Mais um episódio do Pentox, certo? Em 12 você vai ter 12% de desconto em todas as mercadorias, certo? Lá, vai no site, certo? Você vai comprar, comprar, comprar. E o nosso convidado também ganha, Insider, não ganha? Não. Nosso convidado ganha, Insider, não ganha? Ganho. Essa aqui é minha? Essa aqui? Ô, oh, valeu. Eu tô com uma cueca da Insider agora. Show. Todo mundo... É, né? porque se, eu tô, somos brasileiros, não é mesmo? É. Amamos o nosso país, não é mesmo? E por isso que a gente veste Insider, porque a gente ama, certo? Caio e eu. Mas hoje... Vamos deixar o clima como ele deve ser, né? Tem, claro. tem uma tem uma vinheta, não tem nada, né? Eu não tem nada aqui, né? Se eu vejo outros programas, tem uma mega produção. O meu é Vento. Você Está com um som de Borga aí? Esse logo, Sound né? É alguma coisa? Quando as perguntas foram ah, feitas, tô, eu tô, eu tô quando foram lá, feitas. Não, mas quando as perguntas foram feitas, certo? Esse som uh -huh. Denota o erro, certo? Uhum. Você ah, tá. errou, a resposta não era exatamente essa. Mas vamos, vamos começar pelo começo, você é mesmo? Claro. Caio, bem-vindo, seja bem-vindo, mais um bentoque, certo? Você fuma? Fumo. Não? Fuma. Posso fumar? Oh, Obrigado. Você está fumando tabaco também? Vamos chamar de tabaco hoje. Mas é, é um tabaco, certo? Esse outro também é um tabaco, não é mesmo? Mas, é, mas esse é para depois, certo? Uh -huh. Mas estão é, aqui, não é mesmo? Você faz um podcast, não é mesmo? Uh -huh. Faço alguns, quer alguns dizer, agora vários, eu faço só desinformação, na verdade. Vários podcasts, certo? Desinformação. E é, sempre podcasts cercados de controvérsia, né? mesmo? Sim. Muitos temas delicados. Temas delicados brigas internas, assuntos que flertam com o cancelamento. Assuntos que flertam com cancelamento, exatamente. É... Como você se sente tendo, tendo, estando no centro de todas essas controvérsias, na é minha tipo sempre, né? É o Petria, você é tipo brother dele, o único talvez que a gente já tenha visto? O desinformação, pelo... sou eu e o Thiago. Tiago também é amigo Thiago, dele. É. Mas você é o verdadeiro que está sempre lá, desde o começo, não é mesmo? Com o Petri. Quando a gente pensa em Petri, você está do lado, não é mesmo? E uhum. A Pia também, quando a gente pensa em você, o Petri está ali, a Pia está ali. E as controvérsias continuam sempre, todo dia alguma coisa trans. um desgaste né Pô, é... um desgaste virtual desgaste né desgaste virtual é uma coisa que a gente tem que falar que é uma coisa que a gente passa por isso né certo. E você no centro disso no centro disso e na linha de frente da guerra da internet né a gente vive um momento uhum. guerra da, da guerra da internet muito antes Israel e Palestina Rússia e Ucrânia tem a guerra na internet lados que brigam, lados que cancelam, lados que são oprimidos. Certo. Lados que lutam pela liberdade de expressão, não é mesmo, Bento Ribeiro? É verdade, eu sou um defensor da liberdade de expressão. Então, a Mas gente... você, você se sente... Alguma hora se sente mal, ou se sente bem, ou você gosta da atenção, ou dane-se, ou nada, ou tipo legal, não é? Às tá. vezes quando quando vêm as coisas negativas, tanto quanto as positivas, às vezes como que você tem cara, da atenção, você disse? É, de tipo, vai, todo mundo falando, olha que escroto, não sei o que lá, olha que é, dessa atenção às vezes como vai, ou tipo, olha que legal, que eles estão desafiando o sistema, mais ou menos. Tá no centro dessas controvérsias às vezes. É. Cê, cê, o que que você acha? Cara, disso. Por um lado, assim, é ah, puta, eu não sei nem como explicar isso aqui, mas ah, a maior parte do tempo eu não tô pensando muito nisso, sabe? Uh -huh. Tipo, estou entrando nisso. Às vezes depois que o assunto passa, eu falo, caralho, falei desse assunto e nem percebia é, que é, sei lá, uma parada meio séria para algumas pessoas assim, sabe? Uh -huh. Tipo, <laughs> O <que? risos> eu, Tá rolando uma confusão, tá, bem, tá rolando bem. uma confusão aqui na minha cabeça. Por okay. quê? Tá, o meu tom, você pode responder, não é mesmo? Ah, é verdade. Não, não, você pode responder cê, livremente. Você me deu Algumas um... coisas. Deixa eu é... o, o Bento me explicou. O oh, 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 oh. que, que você está fazendo? <laughs> eu expliquei que não. esse programa é diferente do Benhur, Eu sim. sou mais incisivo, certo? Mas você pode responder as perguntas livremente. Certo? Sim, sim, Bento. É... Certo. Então, e, e, e. As perguntas, elas podem Você esse pode responder assunto... de um jeito... É, real as perguntas e a gente elaborar isso quando é, você sentir... Mas, que... mas sim sim é, é que quando você falou que a proposta é diferente é. do Ben hur lembrando que, eu falei... que o nosso convidado também pode levar para casa hoje ainda hein um PlayStation 5 novinho dependendo de como ele responder a nossa rodada de fogo não é mesmo? Mas a gente estava falando sobre ser linha de frente na internet, né? É sobre como você reage quando vem a, a atenção para você, assim. Tipo, eu sinto que eu pro estou, eu sinto que eu estou abrindo a mata, estou abrindo a mata. Agora eu falei desse assunto aqui. Agora outras pessoas podem falar desse assunto. Então se eu fiz uma piada com, com um aborto, é, eu não estou falando de nada específico. Não, eu nem sei se nada, você assim, fez nada, é essa. Não, Juro. Só um exemplo, um exemplo. Ah. Então, eu estou na, na, na como é que fala, no mangue. O meu facão uhum. desmatando para que outros comediantes, pessoas que até às vezes estão assistindo a gente, não uhum. sabem, da minha e da nossa função como comunicador, que é desmatar essa área escura que é a linguagem, né? E a gente faz isso como? Lutando pela liberdade de expressão e tocando em temas complexos. Certo. Arriscando, você quer dizer, Arriscando. tentativa e erro, não é mesmo? Não, só só tem acerto. Não, é impossível. Você tem, a gente tenta, não é mesmo? Não, Faz só, uma a Só piada, tem acerto. <laughs> ah, e aí, aí a gente Aí você está falando para você. Não, mas a gente às vezes é, e às vezes a gente acerta, né? Mas a gente só pode saber se vai acertar jogando lá, né, para para a galera, não é mesmo? E aí você sabe se aquilo, na verdade, Acertou ou não, né, meu amor? Você tem algum exemplo seu disso? Pra me entender melhor? De, de, de falhar? Porra, já fiz stand-up, por exemplo, e ninguém ria. Uhum. Eu fazendo tipo, imagina, três minutos de você falar, ou quatro, e nada. Isso, porra, isso Aí eu sabe que eu mais ou menos falhei, né, na uhum. Naquilo, sei lá, acontecer você... mas Mas é como é que você sabe isso quando você tá fazendo um podcast? Ah, um podcast? É. é. não sei. É um termômetro interno. interno. É, um, um, um... é pelo chat, né? Eu não vejo o chat uhum. na hora que eu tô fazendo. Eu não... Quem vê, na verdade, é o Yuri, né? Aliás, até vamos fazer um quadro, não é mesmo? Agora? Vamos estrear o quadro que é, galera. O Yuri tá de férias no Japão, não é mesmo? Certo? Esse quadro é Notícias do Japão, certo? Infelizmente. Eu não tenho nenhuma, não sei o que está acontecendo. E esse foi o final desse quadro. Depois ele vai voltar ou não, né? quem sabe, não é mesmo? Mas é, a gente faz isso. Mas o seu programa também. Não é mesmo, Caio? Já contou com várias brigas internas, não é mesmo? Ah, muitas confusões. Tem uma. Porque quando você convive muito tempo, aquela, aquilo vira sua família quase, não é mesmo? Uhum. E a relação com a família a gente sabe que sempre é estranha, porque a família tem intimidade você tem intimidade com a família e nem sempre você está bem com a sua família você tem que se dá bem né mas às você tem que suportar às vezes a família não é mesmo? sim e não só os problemas com as pessoas que você trabalha diariamente como também os problemas com convidados né hum. às vezes você convida alguém achando que vai ser uma boa entrevista um bom papo Certo. E aquela pessoa acaba se ofendendo com uma pergunta, com uma opinião sua. Verdade. Isso é o tipo de coisa que acontece. É. Mas, uma, mas, isso aí, mas isso aí. E até, até já levou à expulsão, não é mesmo? De certos ah, tá. integrantes do programa, não é mesmo? Isso aí sim, já. Programas já acabaram por causa de conflitos. Já acabaram programas, olha. O Tarja Preta, esse, o programa dessa caneca aqui que você está vendo, hum. ele não existe mais por conta de conflitos internos. Coisas interessantes que... sobre isso. Eu espero que não. É... Tudo isso faz. É, tipo de... Mas eu vou te falar, hoje, desculpa se isso foi inesperado, mas hoje a gente está também com um convidado, galera. Surpresa, não é mesmo? Ah, é, galera, um convidado, sim. surpresa, para confrontar o Caio. Ele está aqui nos bastidores, certo? Oi, tudo bem? Vamos tudo revelar. Bem. Aí. Tudo legal. Quem será? Não é Só para eu entender, é o da coisa aqui? Quem será? É Parece que ele está bravo. Ele falou aqui atrás que ele está muito Tinha bravo. Podia avisado, né? Desculpa, certo? Eu falei que ia ter algumas surpresas não é mesmo? antes, mas esse é um convidado surpresa. Ele fez questão. Eu falei: o Caio vai ver que ele quis aparecer, não é mesmo? Ele falou: ah, ele vai finalmente. Eu acho Tem que muita coisa para falar oh, para ele. Beijo. Muita beijo. coisa. Muita coisa. Não é porque você é amigo do, de uma pessoa. Quem será? Que eu também vou me dar bem com ela, Bento. Quem será o convidado misterioso? Desculpa te eu botar na Belinda, eu espero também, que você não. É, é minha bah. suspeita também, às vezes eu posto errado. Desculpa Uff, é. me equivocar. Obrigado. Você tem algumas coisas para dizer hoje, né? Bastante. Bastante, Bastante. Coisa. Bastante coisa, galera. Quem será? Joguem suas apostas aí. Se, se for quem eu estou pensando, eu tenho um print de tudo, tá? Joguem suas apostas aí, certo? Quem será? Eu não queria nada disso, certo? Eu não queria nada disso. Mas... Você, você não, não foi você que bolou isso? Não. Vamos, vamos para uma, umas perguntas mais contundentes. Agora já está tudo bem no Tarja Preta? Não. Não tem mais nenhum? Não, não tem coisa que não dá para falar. Entre a gente, a gente evita... Se encontrar muitas vezes por conta de algumas coisas. Vocês se coisas. encontram na vida real, aliás? Só de curiosidade. É, é, é para resolver coisas de trabalho, né? Mas Porque eu vou te falar, eu mesmo, eu não, eu não encontro quase ninguém aqui na, na vida real. Porque eu sinto que. Quando você tem um amigo, quantas hum. vezes você vê um amigo na semana? Às vezes nenhuma vez, né? Ou uma é. vez, duas. Eu... Você tem um bom amigo, você vê ele duas vezes na semana, né? Você não, hum. você não vê ele. Toda em, em hora, que né? ocasiões, além de a ser não sei um que amigo. seja um amigo de trabalho, mas é. eu sinto assim que a minha dose diária de interação de amigos já é suprida pelo tempo que eu passo aqui nesse programa. Eu acho que eu não preciso ver ninguém extra isso, não é? Mesmo? Mas seus amigos você trabalha com todos? Os seus amigos são os seus amigos de trabalho? Ou você tem amigos fora daqui? Não, tenho dois, três. Uhum. E é o suficiente. Mas esses que você vê duas vezes por semana? Não, esses eu não vejo quase nunca. Os é. que eu vejo são relacionados a trabalho, porque é. os outros eles moram no, no Rio. Uh -huh. Não tem como eu ver. É, os, os que não são relacionados a é. trabalho eu vejo de vez em nunca também. É, então. Amizade é só para trabalho. Tá? Não, mas é por isso que eu pergunto: vocês saem para socializar além, além do programa? Pior é que não, bicho. A gente não. Difícil. Tinha uma é. época que a gente ia em karaokê. Tem um karaokê no Santa Cecília, lá, Siga Lavaca, conhece? siga a vaca. Muito bom. A gente ah. ia lá, encher a cara e, e cantar. Mas acho que foi o nosso ápice de, de rolê. Ninguém... É, n, da, do, do, do meu grupo de amigos ali, ninguém... É muito de sair também, ou ir Petri na casa... Saio, Petri saiu, Petri saiu. Petri não, Petri é bem caseiro. É um idoso, praticamente. Hum. Certo, entendi. E vocês não fazem nada de... Juntos né? trabalho. Você... É que é foda também, né? Porque nosso trabalho também não é meio que um trabalho, né? É meio que fosse um encontro de amigo todo mundo. É, então, esse trabalho é muito estranho, esse que a gente faz. É muito bizarro, porque a linha entre o que é trabalho e o que é não trabalho é muito tênue. E você está sempre quase rompendo essa linha se não se está rompendo. É. E isso é ruim pra, tanto para a vida pessoal quanto para a vida. Trabalha é mesmo, certo? É ruim. Você acha que é ruim? Tem, porra. Eu acho que é péssimo. Péssimo, péssimo. Eu nunca agora. Guardo... meu sonho. Apesar de eu gostar, e não me entendo errado. Eu amo as pessoas que eu trabalho, mas mas, mas, mas chega... acontece que não dá. Não dá, galera. Tipo, sei lá. ó, meu negócio tá quebrado, galera. Mas... Eu faço assim, velho. olha. Parece que eu sou um incrível Hulk, mas eu nem sou. Certo? Mas vai, tudo bem, eu seguro. Voltamos aos velhos tempos, <laughs> não é mesmo, galera? Certo? Mas eu acho que entrei, não. Num... Tá, tá ótimo aqui. Vai. E eu tenho agora, vamos fazer umas perguntas mais contundentes, não é mesmo? Certo? Que eu chamo, né? A famosa primeiro estágio, não é mesmo? Da nossa. Então vai escalando o gravidade. Mas você, você tem um visual bem. É... Bem parecido com o do Yuri, né? <laughs> em algum momento você chegou a se confundir aqui no programa hoje? Não, mas é. Vocês se parecem, né? Eu acho isso. É uma moda esse visual, o bigode e o cabelo meio. Cara, eu acho, eu acho que o bigode é ah, qual não. é a do bigode? Posso Porra. entender isso? Eu nunca consegui ah, entender. Bicho, esse negócio do bigode me deixa puto aí, porque virou moda esse negócio do bigode. Aí ah, tem uns funkeiros que usam bigode, uns youtubers que usam bigode. Meu bigode não é por causa de nenhuma dessas pessoas e não é por causa de moda nenhuma. Uhum. Meu bigode é por causa do lutador Don Fry. Conhece ele? Don Fry. Don Fry. Boxe? É, ele é lutador de kick, kickboxing, acho. Ele é lutador do Pride. Que é um tiozão gigantesco que tem um, um bigodaça. O meu tá chegando lá ainda. O Shape também tá chegando lá. Ah. Mas o meu bigode é por causa dele que é aquele bigode do pai de família, né? Que tem uma caminhonete Ford. Qual é a ideia por trás? É charmoso? É o que, que é? O que, que é? Só não sério de curiosidade, eu sempre um que eu não entendo muito o bigode, o estilo de bigode que eu não entendo e não quero mais receber nenhum e-mail raivoso sobre esse assunto, entendeu? Mas é aquele que faz a curva. Ah, isso é ridículo. Não, oh, calma. Eu tenho um grande amigo meu que tem esse bigode, o né? que ah, Tem que falar. Eu duvido que sua opinião seja de que é legal. Na maioria das vezes é um visual, como eu diria, meio dick vigarista, não é mesmo? Pra quem que você quer parecer o dick vigarista, é, certo? Claro. Que era aquele cara que dava o golpe, ultrapassava os outros carros botando piche, e aí eles capotavam e o macaco morria, não é mesmo? Naquele desenho, né? <laughs> o macaco morria. É, e ele tinha aquele cachorro malvado também <laughs> junto Mãe. com ele, é dava uma risada essa é você quer ser que eu não entendo esse é o visual né mesmo e me parece que aquilo é, porque... é meio um... uma espécie de boa, não dá para entender como aquilo se mantém né meio Ali naquela. é porque é um bigode que ele ajuda o cara a. ele diz muito né porque esse bigode que ele não tem movimento nenhum é um bigode é um bigode o bigode do cara que dá a voltinha tem um momento que ele vai enrolar a ponta dos é, dedos isso é muita vaidade para mim isso. Na, na meu na minha, no meu... no meu, Isso é. diz sobre o cara. No meu. Opa, estamos aqui nos nossos momentos técnicos, galera. Mas aqui é o mundo do bigode também não tem muita opção. Ou é aquele bigode, ou é um bigode que nem o meu. Se for qualquer coisa além disso, o cara é um... O cara vai para cadê <laughs> Não pega muito bem. É, eu, eu... Não dá para variar muito. É. Por exemplo, eu fui, eu um fui na barbaria. também que me irrita muito me irrita muito e ninguém pode usar. Eu já vou falar, ninguém pode usar esse visual ninguém. Fica bem com esse visual, tá bom? É o visual do Wolverine, certo? Que ele ah, específico. É, aquele é deixa meio que o cabelo um pouco para cima e aquela costeleta meio do Wolverine, que Sim. é Wolverine é o único, o único que pode ter esse visual, certo? Porque não é um visual que você copia, tipo um penteado, certo? É um visual porque ele é uma fera, e você não é o Wolverine, tá? Porque você tá com. você não parece o Wolverine, tá? Só para deixar claro, a única pessoa que pode usar esse visual Wolverine é o próprio Wolverine, mais ninguém. Porque é ridículo, certo? Então vamos lá, galera. Essa é a primeira pergunta, certo? Da rodada, da nossa querida rodada de fogo, não é mesmo? Eu queria poder usar um som de tensão. Ah, tá. Ó, oh. bom. Algumas pessoas conhecem esse som, não é mesmo? Lembrando que tá valendo um Play 5, galera. Eu tenho que escalar nas perguntas e ir até o nível é. que eu ganho o Play 5. Você vai juntando uns pontos, mesmo tá. Eu não vou fazer a típica pergunta que é Você mataria alguém, né, mesmo? Aliás, você mataria alguém? você teria coragem de tirar a vida de outro ser humano? Ver a vida, botar um fim na existência de uma pessoa. <laughs> Pô, depende do método, né? É, a pergunta é outra, mas vale essa, tá? É, o, o método. Eu acho que se for com uma arma. Por exemplo, eu tive uma experiência bem estressante vindo para cá por causa do trânsito. Mas peraí, Caio. Se for com uma arma, não pela motivação que te leve a matar, e sim pelo instrumento que você vai usar. É, é, o um instrumento. Não é tipo se, não, ele é um não é tendo, se ele é um. Não é um motivo. Se ele é um. É a facilidade. É, o que tem perto de mim que vai... O que me impediu de matar pessoas até hoje foi não ter nenhuma arma perto de mim. Eu acho. Hum. Entendi. Porque Eu a arma de muito... fogo é... torna a é... coisa, você acha, mais impessoal, né mesmo? Você consegue matar um Sendo cara... Sendo que é um dos ferimentos mais brutais que existem, não é mesmo? Dependendo da bala, entra e faz um rombo atrás. Ou a bala pode fazer famoso zigue dentro do corpo tem e se alojar, né mesmo? Em algum lugar isso é verdade o, eu não estou mentindo o zigue -zague, juro. ele existe no você movimento você pode dar um tiro às projeto. vezes no, no, na barriga de alguém e a bala vai se movimenta e vai parar sei lá na o coxa intestino vai parar no pulmão Exato. igual num carro por exemplo você dá um tiro não é lógico que você, que a bala vai. ela faz um trajeto depois que ela bate não é mesmo sim mas, mas a, você então teria coragem tá aqui Caio admitindo não é mesmo porque se a arma é, está por um gatilho de matar o cara Agora, mas tirar você a vida consegue... de alguém é consegue... fácil, você... não é mesmo? Com uma arma. Digamos assim. Com uma relativamente arma. Relativamente fácil. fácil Com uma claro. caneca dessa aqui. Você consegue tirar a vida de alguém, mas aí é um trabalheira. É, isso não é certo, não é mesmo? É. Só se você pegar de surpresa, fizer do jeito meio. E assim, dependendo de onde pega, não é mesmo? Eu acho que você não, é... você não vai matar direto. Mas é. você, tá... você seria capaz de dar vida a alguém no sentido. No caso... não, não nesse sentido. Assim, vamos dizer que eu tenho um, um, um botão aqui e aí gera uma vida. E eu tenho que me responsabilizar por ela. Sobre matar. Primeiro ponto perdido, galera. Pô, mas que, que programa é esse? É, mas é porque eu tenho a resposta que você deveria dar certa na cabeça, entendeu? E se você é a resposta mas eu não casar. Não vou matar ninguém, com a... eu não vou matar ninguém. Se a resposta casar não com o que eu imagino que você responderia. Aí pontua. Mas aí eu vou te falar. E dá vida a alguém, né, mesmo? Tipo, eu vou pintar um cenário para você, hipotético, né, mesmo? Tá, vamos lá. Tô passeando pelo Rio Tietê, uh -huh. perto, Sim. um mendigo Sim. Tá afogado no Rio Tietê. Sujo, não é mesmo? Uh -huh. Pedaço de, de fezes no rosto, perto da boca. E alguém grita de um carro... O único jeito é respiração boca a boca. Rápido tá. faz alguma coisa, eu não posso parar o carro. Ele passou. Eu deixo, eu deixo, eu deixo. Você deixa ele morrer? Eu deixo, eu deixo. Você deixa o mendigo morrer? Uau. Eu tenho a opção de sacrificar. Não, ele está assim. Não, eu, eu pego, eu limpo. Sacrificar? Eu, não, sacrificar uma blusa, limpar com a mão. Limpar com a manga da minha jaqueta preta. A cara dele. A cara dele e fazer uma respiração. De repente, você tem um gel, álcool gel, estamos na pandemia nessa época. Tudo bem, se tem, tem um álcool, permito, tem um álcool gel. Passo o álcool gel na manga da minha jaqueta, certo. limpo a boca dele e aí eu realizo. E aí você vê o celular boca boca. dele, você vê o celular dele meio aberto, hein? várias <laughs> fotos de criança. E aí eu comparo com o rosto dele porque pode ser do filho. Não, dele. mas não, não é. São várias aleatórias. E um meio, repente, socorro, socorro. Você falou que tava chovendo, yeah, né? Yeah, Quando yeah, chove... yeah, e aí, outro carro, pelo amor de Deus, faz alguma coisa. Quando chove, molha a tela do celular, o celular entra em um lugar que não devia. Às vezes, acessou um site que não devia. Ah, você, mesmo vendo essas coisas, então você salvaria a vida desse cara que está coberto é uma... de fezes e é um possível. É uma coisa para considerar. Eu, eu iria parar e pensar: será que o celular dele abriu isso aqui por conta das gotas de chuva que caíram na tela? E aí eu tomaria tá uma indo decisão. indo muito longe. Óbvio. Eu tô indo muito longe. O Antigo óbvio. tem um celular, Beto. <laughs> óbvio, óbvio, que, óbvio que ele. A chuva não ia acessar a Você viu o álbum? E é terrível, certo? Mas. Tá bom. Paramos. <laughs> A resposta foi. errada. Ah, ter que comprar o Xbox, <laughs> Lembrando que ainda a Dash não é Xbox, Caio. É um Play 5 novinho em folha. E ainda tem umas perguntas pela frente, hein? Talvez o nosso convidado ele ainda possa levar para casa. Mas antes, queria falar aqui, porque a gente tem uma surpresinha pro Caio, né? Até o final do programa tem um cara que quer conversar com ele aqui. Isso. A gente tem um convidado misterioso, né mesmo? Tem umas coisas pendentes? Tudo, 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 desculpa, se ele está tá na sala, não é mesmo? Está. ele está ouvindo música o tempo inteiro alta, não é mesmo? Rock, para ele não ouvir o que está sendo falado aqui, mas ele me ligou, certo? É alguém que a gente conhece em comum, vou dar algumas pistas para vocês, certo? A letra do nome dele começa com K. Do primeiro nome? Primeiro. Não, a R. É o primeiro. É o segundo nome e ele tá bravo ele tá muito. Eu vou falar tudo. Aí. Vou falar tudo. Ele vai falar tudo. Mais um pouco de... Eu espero que você tenha coragem de permanecer no programa até o final, hein. É, se eu soubesse. Por favor, disso... hein, Caio, a gente é bró. Você por... se eu, eu não quis te botar no mar. Numa... Oh, Agora não que vamos eu tô fazer aqui. essa cena não. Você veria, mas eu não vou te botar no arapuca, horrorosa, né, você. Mas ele falou que ele sabe coisas, né mesmo? Coisas. Foi o que ele falou. Eu sei de coisas, não é mesmo? Falar, que, né mesmo? Parece que. É, e parece que né, as coisas não são o que, que parecem, né? O, a família, não é mesmo? É Feliz, né mesmo? Que é onde todos acham que está todo mundo se divertindo. Quero ver quem vai ficar do lado dele depois do que eu vou falar. Toda história tem dois lados. O lado errado e o lado que eu tô. Três lados, vamos lembrar. Tem o meu, o seu e o que aconteceu de verdade, né mesmo? Que a gente vai descobrir daqui a pouco, certo? A gente tá com ele, um convidado misterioso aqui. Tremendo. E aqui. as perguntas é valendo, né mesmo? Um play 5. Deixa eu ver qual era a pergunta que eu ia fazer, né? Certo? Eu tenho umas aqui que são. Eu não posso perder, galera. Matar é fácil, você é meio parecido com o Yuri. <laughs> Esse também, infelizmente. Já é. Não é nenhuma pergunta, era só uma afirmação. Peraí, aí, eu perdi uma? Perdeu. Por quê? Oh. Porque eu ri? Não, porque o visual é muito e não tem explicação. Lógica. Mas se eu soubesse, eu raspava o bigode. Vamos fazer uma pergunta realmente contundente, galera: Você mataria. Petri para salvar a vida da Bia. Hum. Matar o Petri. Em que contexto eu vou ter que matar o Petri? Boa pergunta. E você descobriu que ele planeja matar a Bia. Hum. <laughs> Nesse caso eu mato o Petri. É, não, é salva. Eu, mataria, eu mataria o Petri em qualquer situação. Você não perguntaria pra ele primeiro o que tá vendo, cara? Você hum. já sairia matando. Eu sei que a minha pergunta foi direta, mas você pode elaborar um tá pouco Tá bom, mais. tá bom. Eu chego pro <laughs> Petri, é. É. encontro só eu e ele. Petri, o que, que tá rolando, cara? Você vai matar a sua mulher? E é. o Petri? Aí ele fala, cara. cara, é, cara, a gente é amigo há muito tempo e... Desculpa, brother, eu... É o único jeito, eu não, eu não aguento mais. Eu espero que você. Nunca faria isso com você, não é mesmo, meu amigo? Mas. É ela, né? E a gente. Eu, eu não aguento mais. É o único jeito, senão ela vai me processar por. Porque eu roubei dela. Uhum. Um tempo atrás, muito dinheiro e arruinei a vida dela, e agora o único jeito é se você ficar me ajudar nisso, tá? Só não faz nada. A minha única pedido para você não faz não se interfere Mas eu consigo avisar a Bia sobre isso e fazer ela fugir, porque enquanto ele tava me falando isso, eu tava gravando no celular. Olha. O áudio. Esse cara é preparado, hein? Como é que é? Não tem um sinal de, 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 de vitória aqui? Yes! Não tem nada. Só não posso usar. Desculpa. pergunta a pergunta, você, você, você respondeu bem. É isso, tipo... Pessoas, não é só responder o que todo mundo acha que as pessoas querem ouvir, não é mesmo? As pessoas trabalham muito nesse âmbito de sempre quererem agradar com as suas respostas, não é mesmo? Uhum. Lacrar, não é mesmo? O que me leva a pergunta, você já teve experiências homossexuais? Não. <laughs> uh... Não? Uma vez eu dei um selinho no amigo meu Quer dizer, ele me deu um selinho Nos dias de hoje Você não ter tido uma dessas É meio preocupante Porque todo mundo não É mesmo? Ah, mas eu dei um, Peraí. um selinho Peraí. Você tá também deu um selinho no amigo seu? Eu, já, eu não faço parte da sociedade Ah, eu já dei né, um selinho não é mesmo? E eu não entendi por que, que eu Recebi um não aqui eu queria, eu queria saber na Eu Como na... homem desconstruído que sou, tá, entendi, levei certo. um selinho do amigo meu e não agredi-lo. Respeitei o. Verdade, verdade. Você... Mas mesmo assim não é a resposta que eu estava procurando. Né? Mas, mas ainda tem chance, galera. Ainda tem uma chance, certo? Vamos lá. Que tipo de herói. Puta que pariu, Que vai. tipo de herói o Brasil precisa Nesse momento, que Jair tipo de... Messias Bolsonaro. Não. não. <laughs> Respondi certo, né? Uh... Não? Não? Vamos deixar essa. Esse é o herói que o Brasil precisa. Jair Messias Bolsonaro. É o herói que o Brasil. Precisa. Inclusive, galera, dia 25. <laughs> hoje você está conhecendo quem é quem é o nosso amigo Caio, é piadas eu não sei, amém, pode ser, sabe o que que os humoristas adoram fazer? Falar a verdade em forma de piada, né mesmo? <laughs> Sendo que aí ele disfarça, é uma piada, é verdade, aí ninguém sabe e aí a pessoa desliza pelo pelo negócio, né mesmo? Lembrando que hoje é o último dia do nosso querido Ferrito Ferrenho, não né mesmo? E aí está com novos projetos. Pode contar pra gente um pouco? É, Pena, eu espero participar. Acho que eu vou participar daquele programa da Prime. Como é que é o nome mesmo? Tá rindo do quê, né? Rindo do quê? Né? Conhece? Porra, esse programa é bem ruim, não é mesmo? Você não sabe que esse programa é bem ruim? É tipo embaraçoso aparecer nesse programa, oh, ferrito? É, mas eu acho que eu sou humorista, não é mesmo? Na essência, eu acho que eu consigo fazer aquelas pessoas rirem. A Carla e o Cavalcante, todos os outros. Olha, boa sorte, porque eu nunca a um negócio desse, mas desejo toda a sorte do mundo para você, certo? Na sua nova empreitada, não é mesmo? Você até agora está indo bem, Caio, não é mesmo? Todas as perguntas, não é mesmo? Você Essa é... eu rodei. É. E agora é o momento, galera, que eu leio, certo? Esse programa Ler, Ler Notícias do Dia, não é mesmo? Então vamos lá. É o momento que eu leio as notícias que estão saindo no dia, né? Certo? Vendo aqui pela UOL, não é mesmo? Fala de Lula foi problemática, mas não pode inviabilizar a relação entre os dois países. é. Uhum. Uhum. Okay. Brasileira envia 8 mil cartas para Harry Styles e é acusada de perseguição. Ah, peraí. Lula nos deu uma chance de, enfe... de enfrentar um dilema sobre o Holocausto. Ah, quem escreveu isso aqui? Mas tudo bem, vai. Uau, essas são as notícias. Esse é o momento que eu leio notícias do dia, não é mesmo, galera? Eu não comento nenhuma, eu só leio, ah. certo? Não tem, a gente não tece nenhum comentário, não é mesmo? Mas... Lá, lá vocês, né mesmo? Tem uma parte, né, do, do programa, programa, né mesmo? Eu Já assisti várias vezes, eu gosto. Eu, eu até estava comentando com o Caio antes do programa começar que os nossos programas são irmãos, né mesmo? Mais ou menos, são parecidos, né? Tem a mesma vibe. A gente não é, é um mesmo? universo marvel. É A isso, gente é, é o X-Men e vocês é, os Vingadores. Isso. E eu aceito isso. Agora tem um podcast que eu não aceito isso. Hum. Se chamar isso, né mesmo? Um podcast chamado quando você bate uma fruta, né mesmo? vou falar o um nome aqui, mas eles acham, e eu ouvi da boca de, um, de alguém que esteve bem perto. E aí, olha só como eu sou um leitor. Eu poderia ser um detetive, não é mesmo? Poderia. Obrigado, filho. Mas eu poderia mesmo ser um detetive, não é mesmo? Porque como eu leio bem a mente das pessoas. Obrigado, Jéssica. Mas não Valeu. tenho medo que eu só uso pro bem meus poderes. Obrigado. O que é isso? Um café? Porra! Obrigado, caralho. Nosso, não é mesmo? É um. Realmente tem a ver, não é mesmo? Um com outro podcast. Mas a gente o... até. Qual que é essa denúncia aí mais contra vibes, esse né? outro podcast? Ah, esse você tem que assinar o triplo X, não é mesmo? para saber o porquê, não é mesmo? Ah. Eu temo pela minha vida todos os dias, não é mesmo, galera? Aí você vai saber. Se eu Não, vou... não eu tô pronto para abrir aqui ainda. Mas é uma história que aconteceu. Eu não, não sei se você já passou podcast? por isso, mas é alguém. Sabe quando uma pessoa desenvolve uma obsessão doente pela sua pessoa, sendo que você trata ela como merda? Pior, piorado ainda, certo? Uhum. Mesmo assim, ela é obcecada positivamente por você. E é isso que eu estou passando. Todo mundo sabe o que, que isso leva, não é mesmo? Ao que, que, que isso. John leva? Lennon, né? John Lennon para baixo, não é mesmo? Aqui vai ser goleiro uma Coisa bem horrível, psicopata, não é mesmo? Que eu vou passar. E aí. Mas estamos falando de é, experiências amorosas no meio disso? Não, é um homem. É um homem. Uh -huh. Um fã. Um cara muito fã. Um fã. você e... ver aquele um filme, procura um filme chamado Mulher Solteira Procura. A so saudosa Jennifer Jason Lee, eu acho que é o nome dela. Não morreu ainda, né? Mas parou de atuar, sei lá. E aí ela divide um apartamento, né? A uma pessoa está procurando um apartamento e ela divide um apartamento. Ela, ela é a, a pessoa que é achada para dividir uhum. e ela começa a dividir. Ela fala, sabe quando você entrevista algumas pessoas para ver se vai dividir Sim. com você? E aí ela é escolhida, né? Mesmo para dividir o apartamento e aí ela começa a copiar tudo da pessoa baseado no amor, né? Mesmo ela ama tanto que ela quer se tornar aquela pessoa e para ela se tornar aquela pessoa, ela precisa eliminar a original, né? Para ela ser a única na mente dela, que é aquela pessoa. E é isso que eu estou passando. E é verdade. Eu não estou mentindo. Eu não estou inventando. É verdade, galera. É verdade. Existem Bentos Ribeiros por aí? Não, mas pessoas que, por algum motivo, me idolatram. eu não quero isso. Eu não quero idolatria nenhuma. Certo? Nem seguir o que eu falo, como né, uma bandeira. Eu vejo pessoas me mandando mensagem. Galera, vamos parar com isso, hein? É. <laughs> eu vejo galera as pessoas me mandando mensagens certo quando eu falo de filme é esse cara precisa ser assassinado é joga esse cara na cadeia falando assim para mim é de... uhum. eu não quero ninguém assassinado galera estão é um jeito só que eu falo às vezes metaforicamente vamos acordar sei ninguém merece ser né precisa nem completar não é mesmo porque mas a questão é. Que de forma essa idolatria lá atrapalha a sua vida? Porque eu sei onde isso vai dar. Se isso não for freado, eu sei onde isso termina. Mas de que forma ela é feita? Hum. Copia tudo. Tudo ele é. Ele acha que ele é o. E o outro amigo dele. E ele. Chama o coisa dele de. <laughs> e ele. Espero que eu tenha conseguido é, passar a mensagem um Sim. pouco sem uhum. através da mímica e intenção, né mesmo? E aí é, isso é perigoso. Eu já vi várias, várias vezes, eu vejo true crimes. Eu vou até parar com isso, porque me deixam doente, eu acho. E aí eu sei onde isso vai parar. Olha essa foto, hein? Você tirou, hein? E é isso. Tem uh, esse outro cigarro aqui, se você quiser também. Comendo o resto de um bolinho Show. agora. E aí vou te falar, aí você, não é mesmo? Vocês fazem uma coisa hiper sarcástica, não é mesmo? Ouvendo outros podcasts, analisando, não é mesmo? Analisando, o que me leva à minha próxima pergunta, não é mesmo? A gente, a gente é bo... vocês se acham bons, não é mesmo? No que vocês fazem. Somos. Vocês acham a gente? A gente também. Eu também a, acho bom. A gente também. Eu me acho. Bom, a gente se acha bom aqui também. Eu acho vocês bons também. E você também acha isso, não é mesmo? Uhum. Então por que, que a gente não está rico? Se a gente é tão bom. Eu pensei nisso vindo para cá. Se a gente é tão bom assim, por que, que a gente não é milionário e todos é. esses outros idiotas? que fazem um conteúdo para a gente desprezível, eles são milionários. E a gente que somos os bonzões... Bonzão, os fodões bonzão, os que fodos. sabem fazer a coisa. É. Aí não, a gente não tem nenhum tostão. Onde cair morto, tem que batalhar. Se não fizer uma semana aqui, desestabiliza. Na, na época... na época. Da... Ai de mim se eu pegar uma doença e não puder vir aqui uma semana. Minha família é. inteira está lá a morte. Certo? Vai. Eu estava pensando, vindo para cá... É, foi uma pergunta isso aí, né? mas se a gente é tão bom por se que, a gente... que a gente não está rico é eu estava vindo de Uber para cá e pensando por que que eu não estou indo para lá numa BMW na época da se fosse na época da MTV ah. estaríamos todos com BMWs poderíamos estar não vou te enganar não é porque eu nunca eu nunca fui ligado em BMW nem muito menos na época mas ah. com carrões. eu poderia fácil é. sim e a gente está aqui pedindo Uber e Bom, a resposta para isso. Por que, que a gente. O um nível de qualidade de, é. de conteúdo que a gente entrega continua na merda e míticos é. e igões uhum. estão lá? É o que, que, é? Que, que, é? Que, que é isso? A gente... Se você acredita em espiritualidade, a gente. Matou 300 pessoas na vida passada e agora tá condenado a isso? A vir aqui e falar, falar, falar a vida inteira, falar. Imagina se alguém falasse que isso é uma sentença pro, do inferno, eu ia acreditar. Qual é o, o que vai acontecer comigo no inferno? Você tem que falar todo dia, falar, falar por três horas. tá? Todo dia, todo dia, certo? Com pessoas que você não conhece. E elas podem ser as mais esquisitas possíveis. Hein? Não você... vai ganhar um é. real. Enquanto vai ter gente é. que vai fazer a mesma coisa. Eu ia dizer, eu ia dizer talvez seja um inferno. Né? Mas. Eu acho que é isso. Eu acho que você matou essa. A gente está no purgatório. Será? É, pessoas como eu, você, o Yuri. Mas eu também, eu também gosto de acreditar na possibilidade de. A maioria das pessoas ter um ter mau gosto isso, para mim, é uma verdade meio que quase... Porque vê a quantidade de coisas ruins, que todo mundo sabe que é meio ruim, e as pessoas abraçam e defendem como se fosse a melhor coisa do mundo, não é mesmo? E, às vezes, eu acho que impera, em sua maioridade, um mau gosto salteado por bom gosto, às vezes, entendeu? De alguns grupos e pessoas, mas predominantemente o mau gosto reina, eu acho. É, mas é, não é só com o podcast também, mas é com tudo. Com é, com gosto. tudo, com tudo. Não só com podcast, com tudo. E música... do mesmo jeito que a gente está aqui fazendo isso, eu diria que com a mesma técnica que um violinista que toca violino há três décadas, a gente está fazendo podcast num nível semelhante de habilidade. É, até me perdi onde um ia falar. Do que falar. Que... Mas ele também olha para o funk e fala assim: como é que esse filha da mãe tá ricaço fazendo essa porcaria que ele fez no estúdio em 20 minutos e eu tô aqui tocando violina há 30 anos e tô ferrado? Será que a gente não só é bom nas nossas cabeças? Não, não. Será? É uma pergunta. Será que Será eu que só é um... acho que eu sou bom, ou a gente é bom nas nossas cabeças, se, se, a gente já não, se a gente já não tem um trilhão em todos os lugares? Então, Será que eu não sou, sou bom na minha imaginação e aí, como todo mundo acha que é o personagem principal do próprio filme, né mesmo? A pessoa acha que, que, sabe, ela, ela está sempre, né? Geralmente no passado, quando a obsessão narcisista ainda não reinava, as pessoas falhavam, elas tentavam outra coisa, uhum. diferente. Eu não consigo construir um ferro, vou tão em o ramo de caneca. Não tinha essa, essa necessidade de, de ser gostado e mesmo em profissões que não são sobre isso, né? Então eu acho talvez todas as coisas sejam fabricações da nossa cabeça e, e o acaso total reina às vezes, entendeu? E você só pode seguir no caminho que você mais virtuoso possível, sem ser piegas e feministo e coral, mas mais virtuoso possível e esperar que as coisas tem certo do jeito que você acha que a justiça cósmica deveria trabalhar né? tipo, a seu favor, entendeu? Você só pode. Né? Talvez a gente. Porque tudo é subjetivo, mesmo o mau gosto. então... Talvez a ordem do universo é um mau gosto. Eu acho é, que é talvez isso. Talvez a ordem natural do universo possa ser. O... É o um mau gosto. A gente vê várias coisas. As pessoas falam: árvore, olha essa árvore, que bonita. A árvore é um troço feio pra cacete. Áspero. A gente que abraça a árvore. Lembrando que o nosso convidado pode levar hoje para casa um Play 5, galera. Ele está respondendo Eu estou entendendo já. Estou entendendo certo. já para onde é. leva isso aqui. Você. Ah, e aí era isso onde eu ia chegar, na verdade, com essa pergunta, né? Não... Eu rodei, Lá... né? Não, num detalhe, que nem era a pergunta principal, mas era um detalhe dentro. E aí aconteceu isso. Mas ah, de... então foi um é. pseudo-erro. É... É, foi, um pseudo foi um erro quando você dá continuidade na resposta não é mesmo? e elabora em cima dela, no meio da elaboração, você também pode errar, cuidado, não é mesmo? Acontece. Ah, bom saber. Certo? Mas vamos lá, você faz esse programa e eu também, sarcástico, não é mesmo? Muitas vezes falando coisas, talvez que as pessoas merecessem não é mesmo? ouvir na cara delas. Como, é que, acabou de como, que, que, acabou, como que acabou de acontecer aqui? O que acabou de acontecer? Revelou algo que está em off que saiu um pouquinho mais. Exato. Foi um pouquinho mais. gente. Se tem alguém mapeando nomes de suspeitos nesse crime que está sendo cometido contra você? O futuro. É as igual informações de agora ajudam a chegar em um. Minority uma Report, sabe aquele É. Filme. é futuro. É. Eu estou prevendo o futuro, galera, certo? Você prenderia esse cara? Baseado no futuro? É. Imediatamente. Joga a chave no lixo, certo? E, mas a pergunta que eu ainda não cheguei é. Será que você teria coragem de dizer na cara dessas pessoas o que vocês dizem com tanta veemência quando estão? Será que você teria coragem de falar para essas pessoas o que vocês falam sem elas estarem presentes, com elas na sala? Uma vez eu falei sobre o stand-up brasileiro. Eu falei que tinha que matar. Todo mundo? Foi um pseudo-erro. A resposta. Metaforicamente, eu imagino. Nah. Foi, foi, foi um exagero cômico. Porque nossa profissão permite isso, né, Bento? É, eu também concordo. Foi. Mas, para respo... é, ilustrar essa questão, eu falei que tinha que matar todo mundo e começar do zero. Uma forma de exagero. Mas né? ali você estava generalizando. Eu quero. Eu quero... Ah, não, e aí eu encontrei, tá... ah. encontrei comediantes de verdade. Tiago Ventura uhum. e Afonso Padilha, que foram me cobrar pessoalmente sobre minha afirmação. Os stand-ups deviam morrer. É. Tá. E eu falei isso na cara deles? Falou? Não falei. Não falou? Não Chegou na hora? Cheguei na hora e não E falei. eles te cobraram cara a cara? Eles falaram, você falou isso? Você cara? falou excusão. Eles falaram isso? Falaram. E você Pegou falou. O quê? bola da camisa. Não, pela gola da camisa? Sim. Mentira. Isso é mentira. Aí vocês, aí vocês um pouco. Aí foi quando você perdeu. Mas existiu alguma situação parecida? Tudo nisso tem alguma. Ou você falaria? você Teria coragem de verbalizar? Eu me pergunto isso às vezes. Se eu teria exata, se eu falaria tem, exatamente do jeito. Tem alguma coisa. Às vezes eu acho que eu falaria, cara. Isso que você gostaria mas de sabe falar que para que é, esse mas, cara. mas sabe o que é a matemática? a sua cabeça é uma sucessão de cálculos matemáticos toda hora, não é mesmo? Então, antes de você dizer, você tem que fazer uma matemática mental prevendo o futuro, prevendo o que você falar, o que vai acontecer. Então, somente ela faz todas as previsões possíveis, milimétrica, rapidamente. Todas erradas também. Às vezes, muitas vezes erradas, de verdade. Mas ela faz rápido do que dos possíveis resultados e implicações do que você vai falar ali. Aí você às vezes se segura, não é mesmo? Ou. Bolsota. Você tem um acesso de covardia momentânea ou você acha que na sua mente você reagiria de tal jeito e chega na hora você não reage ou você está mal também com algumas coisas pessoais e às vezes não não tem a presença de espírito de, uhum. de combater Mas, o, a situação que a gente está falando aqui é sobre Hipotética. coisas que a gente fala, a gente fala no programa é. se a gente falaria, falaria na cara de é, alguém. Tipo, Roberto Carlos fez um idiota bateu em alguém com a, com a perna e a gente viu o vídeo ele falou, ah, que idiota não sei como é que alguém faz isso esse cara está louco ou tipo faz umas piadas né ou, será que se fosse sei lá, não sei com a perna ou com outra coisa será que eu, tam eu também falo várias coisas. Se Você viu o programa? Super ácidas. Eu acho, se confrontado com essas pessoas, na vida pessoal, eu não seria tão furioso. Né? Eu seria benevolente. Agora, se tivesse uma hum. câmera ligada, talvez eu fosse obrigado a ser mais contundente, eu acho. Não sei. Se eu encontrasse tais pessoas assim que eu falo, às vezes. Você já experimentou falar para ver qual que é? A... Para falar para a pessoa? Para a pessoa para ver qual é o efeito? Não, porque eu nunca não tive a oportunidade de pegar alguém que uhum. realmente na uhum. minha frente ainda não tive essa oportunidade. E quando eu tive a oportunidade eu não tinha esse mind É, é, é um é mindset novo. É, não tinha se eu tava não tinha esse mind é Uma parada assim só uma pergunta realmente hipotética tanto para mim. Conto para você, não é mesmo? Eu também estou respondendo a pergunta, mais ou menos. Então, vamos lá, não falaria. Não falaria? Não falaria. Eu talvez falasse, mas eu não ia ter intuito, na frente a frente, a pessoa de parecer ou engraçado, ou ter timing, ou sair por cima, ou sair por baixo. Não ia ter todas essas coisas que uma câmera eh, sugere, né? ideias na sua cabeça. Não é mesmo? Até porque quando a gente está fazendo o um programa, a gente tem que render, né? E exagerar é uma forma de render. Exagerar. É. Mas é sempre baseado na. É tudo isso para esconder a covardia, né? Tô não, mas isso Mas assim, o exagero, quando você fala de alguma coisa, ele tem que vir de uma insatisfação real, de uma coisa, né? Ridícula. Eu... Ele não pode ser fingido na né, minha concepção. Você não pode. Eu não posso pegar alguém que eu acho maneiro e começar só porque falar mal da pessoa, tipo. Não inventar porque aí eu acho que é meio não sei falso por exemplo vamos dar um exemplo aqui é só em questões de raiva ou de sarcasmo com observações pertinentes sobre por que exemplo, a pessoa fez aqui, sei da lá da caneca os caras do caça fantasmas ah, os cabecé os cabecé sim que né quando eles estavam lá no programa eu estava pensando comigo mesmo são hiper gente boa hein Vamos lembrar disso, tá? <laughs> tá. Eles são, são legais pra são, caralho, são. muito educados. Mas eu tava pensando na minha cabeça: não é verdade isso aqui, bicho? É. Vou dizer que eu também não. Você falaria na cara não do maluco? Bicho, você sabe que isso aí não é verdade, né? Talvez. Falaria? Talvez. Eu não falaria jamais. Sabendo não, que eles sabem que não, desse, que não é verdade. não desse jeito. Não desse jeito. Não, mas... Eu falaria, é tipo, eu falaria meio... Cara, vocês acham que as pessoas não ficam em dúvida vendo vocês, se é, isso não é... isso aí é quando vai para o mundo real. É. Quando é a gente falando no podcast e é tipo, ah, aquilo lá é uma bobagem. Exato. Assim, eu, eu mereço, Eu mereço um ponto nessa. Eu não tenho barulho para ponto, então... Tem o bumbo Pow aí? Não posso usar esse. Por direitos. Como se não conhecesse o jogo, tá? Como se não conhecesse o nosso jogo, é Do YouTube. Sei lá se esse barulho engatilha alguma coisa, né, mesmo? Ah, tá. E esse é o meu momento agora, tá, Caio? Que você. Pode falar da, dos seus. Uh, onde você está, seus projetos, o que, que você anda aprontando, é mesmo? Eu me lembro que você fazia. Uma parada de bebida, não é mesmo? Na, no no Instagram, Insta, que você é. analisava as bebidas, não é mesmo? É. Isso não é um mau exemplo. Né? Criando, oh, jovens. Muito jovens, O cara tá bebendo, não é mesmo? Eu, eu fui cerveja num... e fazendo isso parecer maneiro. <laughs> pô, mas é maneiro, pô. É verdade. Vai, mas vai, mais fala. Mas, mas, você, mas esse negócio da cerveja aí, eu tava gravando. Quando eu comecei a fazer para o meu canal esses vídeos de reportagem, o primeiro foi na BGS. E ainda tava bombando os vídeos de cerveja, tal, porque era frequente. E veio um moleque, um japonesinho assim desse tamanho. Pô, oh, te acompanho lá do, do, do Instagram lá. Da hora você vê de cerveja, tio. O pentelho de 14 anos de idade. Eu falei: Você bebe? Não, não bebo. Então eu, eu já introduzi muitas crianças nessa. Com vídeos humorísticos sobre cerveja. Você ah. está se sentindo bem à vontade, não é mesmo? Aqui no programa? Tô, tô me sentindo bem. Não tem nada demais, né? Mas não fica tão confortável, não, tá? Cara, é, os eu... caras chamaram alguém para me fuder aqui. É, hein? não fica tão confortável, tá? Desculpa, até. Se você acha que sou marapuca, eu espero que você mantenha ainda a, a classe e o, e o decoro, né, é mesmo? que temos, por ser um podcast que se conhecem há mais tempo, você sabe que eu não vou te botar numa arapuca legal nem nada, não é mesmo? São só coisas. Eu não tenho tanta certeza sobre isso. Opa! Tá quem, bom? Quem que foi que te chamou, o, o, o senhor? Quais são as iniciais dele mesmo? O primeiro nome é R. Uhum. E o segundo é K. Senhor RK, quem que foi que, que armou essa arapuca para mim? Eu liguei pro Bento quando eu fiquei sabendo que você ia vir aqui. Ah, então é uma armação sua. É. Ah, Porque tá. eu fiquei cansado de ficar calado todo esse tempo. Eu, eu tava... tenho que falar. Eu tava puto com a produção do programa, mas agora eu sei com não, quem que eu vou resolver. Isso. Nada a ver com isso, não. É eu e você mesmo. O senhor lembre muito bem que eu tenho prints, tá? Eu também. Galera, calma. Tenho pode, áudios. Pode não Tenho ser. Áudio, áudios Tenho áudios também. Tenho a minha lembrança. Pode não, nem ser quem você acha que é. Pode ser Roberta Cristina. Certo? Então, calma. Calma, calma, calma. Certo? É, então, certo. Vamos lá. Obrigado. Daqui a pouco a gente vai acontecer isso aqui. Ele vai entrar, certo? Vou até enrolar um a gente, vai, que eu, eu espero Pode, tá ficar à vontade. Calmo nessa é, hora. Esse é um programa que. Isso é legalizing. Pode acontecer, não é mesmo? Certo, é. Confusões, não é mesmo? E agora, vamos lá, valendo, hein? Uhum. Valendo o. Agora você já tem uma pontuação de. Você ganhou 20, você tem 20 pontos, cara. Quantos eu preciso para ter o Play 5? Uns cento e poucos. Tá, viu? mas vamos lá. Então. Essa é a parte. Lembrando que o Caio pode levar para casa, hein? Imagina claro. você hoje saindo. Imagina você vendo um podcast, né? Com a maior boa vontade. E você é surpreendido com um Play 5. Para você ver, ó. A caixa tá pesada. Eu não tô Aqui, ó. Não estou levantando igual papel, não, tá? Para alguém achando que a caixa tá vazia. E ainda vai curtir o melhor jogo, né? Da geração aí: é... Spider-Man 2. Mas é meio é gera... meio. Agenda Woke, isso aí, né? Agenda Woke, olha lá, hein? Quem não quer jogar, participar <laughs> dessa agenda, não é mesmo? Certo? Você não foca nisso, tem várias partes que não são sobre isso, né? Não é mesmo? Vendo, você pula a historinha e só bate, se quiser. Certo? Mas está aqui, hein? Novíssimo, Play 5. pode ainda levar para casa. Se ele, não é mesmo? Passar pela próxima bateria de perguntas, Vambora. que Vamos Essa é, a é o bate-bola, não é mesmo? Bate-bola bentox, certo? Onde uma palavra, e a gente vai ver o que, que o nosso querido Caio fala sobre a palavra, não é mesmo? Você vai falar uma palavra e eu e você, tenho que dar você, opinião sobre ela. É, você fala o que vem. Na sua mente. É um na... pingue-pongue? Você fala uma palavra? Não precisa se conter só com uma tá, palavra. Tá. Você pode, se quiser, elaborar um pouco. Ele... A parte de uma palavra, não é mesmo? Claro. Lula. Presidente do Brasil, né? Atual presidente. Pois, não tem mais nada para falar do nosso querido presidente. O famoso três dedos, não é mesmo? Como alguns conhecem. <laughs> não gostam de. Ah, isso, não sei o que é lá. Ué, ele tem, né? Três. Tem três. imagina se se não tivesse uma mão, a pessoa falar: é o Bento, o que tem uma mão só, lembra? Quem é o Bento? É aquele que só tem uma mão. Eu ia ficar triste? Não, só tem uma mão. <laughs> Mas tem uma galera que fica triste. É, sim mas aí ah, o eu... mundo não vai mudar por causa de dois ou três eu né, ficar triste na primeira depois que eles falassem 500 vezes eu já ia eu custou, eu já ia ficar dormente para doar. <laughs> ficar dormente a, a mão não seria é, uma coisa não seria eu tô a ver, é modo Ah, é, mas Lula certo presidente falou coisas controvérsias né mesmo recentemente bem controvérsias, né mesmo as pessoas odiaram Quanto por cento você concordou com o que ele falou? Eu nem sei, eu nem entendi. Essa é a minha sorte. Às vezes a burrice é uma sorte. Eu, eu, nem, eu nem entendi. Ele estava sendo pro alguma coisa, contra. Eu nem entendi. Nessa, e nesse caso isso foi bom para mim, não é mesmo? Eu acho que ele provavelmente, não é mesmo? O intelecto não é muito. Então talvez, vai saber, não é mesmo? Não seja a coisa mais inteligente de ter sido falada. Ou talvez... Seja mais, eu não tenho como saber. Tem que averiguar mais, certo? Mas geralmente, fora esse incidente, nota dele como presidente, para mim, é 3,7 até agora: 3,70 a 10, 3,7. É uma boa nota. Você pode dar uma nota também. Posso? Né? Só que você não. Dois, dois. Quer se expor nesse sentido, não é mesmo? É dois, eu dou um dois para ele. Bozo. Não, um palhaço! hahaha é da mãe me ferrou aqui posso começar com uma nota também corrente claro. nota que vier à sua mente sobre... uh -huh. nota dois dois nota dois nenhum dos dois vou agora eu volto para para primeira pergunta primeiro nome que você falou juntos dois aqui para dizer nenhum deles legalizou a maconha nenhum deles Legalizou a arma. Opa! Gostei dessa resposta. Hein? E nenhum deles resolveu a questão da, da, da gravidez. Indesejada. O famoso aborto. É. As pessoas têm muito medo das palavras hoje em dia, mas. Bentox é um programa que não é mesmo? Fala essa palavra. Aliás, às vezes. Eu tiro, é a, eu tiro ela da minha boca. É. Certo, então tá. Vai. Infelizmente, a primeira, eu esqueci de avaliar. A primeira resposta. Teria arma, Bento. Eu? É. Claro. Qual? Acho que uma maneira seria uma Smith Wesson, né? Bom. Tipo o Clint, né? Bom. Ponta 500. É, é aquela. Que explode melancia. Ei, Bento, o cara vai vir. Ei, Bento. Você e sua namorada dão fora daqui, é do nosso bar. Uma coisa que pode acontecer, né? E yeah. é que a gente é progressista e os nossos lugares são hiper conservadores. Sai daqui, cara. Aí ah, eu vou falar, cara, é, calma, eu vou te tirar daqui. Aí o cara vai falar, você e mais que exército. Aí eu vou falar, Schmidt, Wesson e eu. Bom, e uma caminhonete. Só que eu vou acertar o braço dele só, tá de raspão, só para ele fugir. Certo? Mas é. Mas vamos lá. <laughs> é porque nesse mundo a gente vai poder ter mais clubes de tiro para praticar o nosso tiro ao alvo Exato. e poder atirar só de raspão. É, eu jamais. Se eu não soubesse atirar só de raspão, eu nem encostaria numa arma. Os caras acham que a gente quer ter arma para matar os outros. A gente é. quer atirar para pegar de raspão. Isso, para girar ela de um jeito Com maneiro é para fazer a bala pegar em zigue -zague. Olha aqui, ó para quem achou que eu tinha perdido as raízes, ó. Tudo hoje é feito em nome <laughs> dessa negócio é certo? A bala nunca vai mentir. Sabe por que a bala nunca mente? Alguém sabe essa não, resposta? Não sei. Porque ela sempre encontra o alvo, é mesmo? A não ser que... Sei, às cê, vezes, quando o cara erra, né? tem, um, tiro, mas... tem um crucifixo mas, aí. Mas né? quando ela atinge o alvo, ela revela a verdade, porque ela atingiu o, o alvo. E ela, tem, ela não mente. Você tem uma bala e um crucifixo, Bento? Isso. Bento fechado Exato. Com, com o capitão? <laughs> não. Isso aqui é fora é pessoal, certo? bala. Fora pessoal, isso que se disse? É o rena... isso, não. Você <laughs> está se entregando, Bento. <laughs> Simboliza o renascimento, certo? Aqui, ó renascendo. Ele renasceu, né? Uma Na época que a arte era boa a né? gente saiu da caverna depois de três dias e aí Páscoa certo todo mundo sabe como é que aconteceu eu vou te falar cabelo cabelo, cabelo. Essa, essa. e aí você fala a primeira coisa que vem É nessa hora que entra a propaganda da manual na sua mente <risos> <risos> certo. ai eu postei uma foto aí no meu instagram e o cara escreveu assim telhado com pouca telha alguma coisa assim sério dando Porra. a entender que eu estava ficando careca, que eu estou Olha, ficando careca. Mas não é verdade isso. É verdade? Acho ah, eu não sei. É por aqui que começa a lembrar. eu tivesse mais cabelo. A vida ia ser diferente para mim, eu tenho mas certeza. Mas eu tenho Hollywood. O, o assunto cabelo, o assunto eu acho cabelo. que tem, tem algo que que a gente tem em comum, que é gostar de alguém que não tem cabelo, que é o Jason Statham. Eu gosto de vários que não tem cabelo, The Rock, Jason Statham, quem mais? Vin diesel. Vin diesel, certo. Bruce Willis. Bruce Willis, olha a lista. Acho que homens né, gostam mais dos. Homens carecas, Do que... Homens Não. gostam mais de homens carecas. É. Como ídolos, Essa... né? Ah, tá. Como. Hã? Como referência. Como a referência referência. Então, uhum. de, de que é maneiro, vamos dizer. Né? Mas tá no seu plano. Você careca algum dia ou é só ah, uma coisa de admiração? Tá no plano, tá no meu plano, certeza. Eu <laughs> acho que eu devo ter mais uns dois anos, talvez. Qual que é o seu limite assim, de, eu de entrada? Eu devo ter mais uns dois anos de cabelo. <laughs> você tem um limite de entrada que é a partir, a hora que não, começar é, aqui? É, é tudo, zero. é toda, toda, toda a área, não é mesmo? Toda a área. Mas o questionamento é só você, certo? Então, beleza. Cabelo, cabelo. né? Você falou aqui. Né? Certo. Fui bem nessa? Não, esse é o sinal de Rui. <laughs> Petri. É um grande nome da luta contra o stand-up comedy. Mas o objetivo de vocês é que acabe o stand-up comedy? Acabe de ver ninguém mais faça o show. Não tenha mais essa, essa não, possibilidade. Não, Todos têm não, que parar. Não, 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 não. É que seja o... crime. Ah, Criminalizar é o stand-up comedy. Se quiser fazer, pode fazer. Mas saiba que você está cometendo um crime. Sim, cometendo um crime. E vocês estão fazendo um movimento mesmo contra... Sim. Tem um abaixo-assinado. Abaixo-assinado? Tem um abaixo-assinado lá no canal do Petri, lá se encontra no... O, o link lá. Muitas pessoas assinaram? Algumas? Sim, é? já tem mais de 100 pessoas já Porra, que assinaram. Olha, deve estar caminhando para 200 pessoas. E aí, se for crime, a pessoa, quando ela fizer o stand-up, ela vai ser presa. Vai ser presa. Igual na época de. Se ela filmar um stand-up e postar no Instagram, presa. É igual o cara filmar uma maconha e. Ah, a de maconha aqui. Ele está se entregando. Certo. É uma coisa que as pessoas nem vão fazer mais. Olha, é um. E um assim, não, Vocês tem, não tem, tem não, não então, é. gerar antipatia no meio total? Como que não alguém é. continua fazendo stand-up com essa mentalidade? As pessoas estão vendo a gente, muitos comediantes aí estão vendo a gente como vilões, que o movimento tal. A gente está estendendo a mão para essas pessoas e tentando ajudar elas. Como você, que é um comediante stand-up. A gente, com essa ideia de criminalizar o stand-up, a gente está estendendo a mão para comediantes como você para tirar vocês desse mundo. <laughs> Obrigado. Que é. Caramba. E de repente tentar uma outra arte, tipo balé, balé, fotografia, que é o mesmo que stand up, não é mesmo? Mas é, tá? Então eu talvez no futuro, se isso vingar, esteja cometendo um crime, né? Eu vou te falar, eu mas Você não vai. Você vai você a... vai abrir seus olhos antes. Eu pretendo, na verdade, só ter um único programa, galera. Se você viu, chama Bentox. Então, futuro, eu quero só ter esse programa, que é bem parecido até com o que o nosso amigo Petri faz. Será que eu estou copiando o Petri? Bom, próxima pergunta vai é. Lei Rouanet. Lei Rouanet. A causa de todas as. Não é mesmo? Os Briga. males. Ah, é. e a resposta anterior, infelizmente, mas ainda tem chance de ganhar, hein? Ah, então tá. São 200 pontos, eu tô com 20, né? Eu vou conseguir. Cento e poucos pontos, ainda dá. Você tem 30 pontos agora. Você acertou uma, né? A do Bozo. Legal. Bom, Lei Rouanet. Lei Rouanet é o que. Eu acho que é uma resposta para uma outra pergunta que você fez no. pouco antes aqui. Que é: por que a gente não está bem? Porque a gente não está. Porque isso aqui é cultura. Vamos concordar. Sim. Só aqui, que a, o que a gente está fazendo? É. Será? Não sei exatamente o que, que é. Cultura? A lei Ronen não é uma lei de incentivo à cultura? Ah, cultura. Isso é cultura? O que a gente fez aqui nas últimas duas? Ah, fazer, um, fazer um vaso de barro é, é cultura? É. Dizem que é. Depende de quem faz. aí. Ah, se for não. Um asteca, não sei. Não, uma, uma, não qualquer Zeman, uma né? obra de arte. É uma obra de arte, não importa quem fez. Então qualquer vaso de barro é uma obra de arte. Qualquer vaso de de dependendo barro. de quem, independente, se fez. independente de Suzane quem fez. Os Stoffen se, ou. Von Stoffen é uma inteligência artificial? Que? Que? Não, pode ser uma, <laughs> pode ser um artista muito habilidoso, pode ser uma psicopata ou pode ser um robô. Continua sendo uma obra de arte. Tá, mas. Qual foi a pergunta que eu fiz mesmo? Antes <laughs> que que me veio pra... ah? Qual foi a pergunta que eu fiz mesmo? Lei Rouenet. Lei Rouanet, é ah, exato, exato. O, o negócio da Lei Rouanet, eu não entendo direito. Várias pessoas de diferentes extrema é importante... direita, versus extrema esquerda, já, tenta, já explicaram por A mais B, não é mesmo? O Nando Uma... Moura não gosta, né? Eu também não sou. Um super fã. seja, porque... Quantos reais entraram no seu bolso, graças a lei Rouanet? Graças a lei Rouanet. Eu não sei, Eu não sei como eles tiram esse dinheiro de mim. Eu não sei. É um produto que eu compro e aí o imposto está em... Eu não faço a mínima ideia. E tipo assim, é, ou são empresas que dão, não é mesmo? Mas só que eu tenho a sensação que de algum jeito, eu já falei isso, o dinheiro está saindo de mim, de algum jeito, não é mesmo? Que eu não sei como, eu não sei explicar direito, mas de algum jeito. Eu tô dando dois reais quando eu compro um azeite de oliva. Quando, sei seja? lá, essa minha mente funciona desse jeito? Quando eu comprei um cigarro, até pagando um traficante. Será que é eu não tô dinheiro? dando dinheiro para a lei Rouenet de algum jeito para produzir esses filmes? Nosso Lar 2? Eu não quero que meu dinheiro seja usado para esse tipo de coisa, certo? Tipo e aí eu preciso saber. Estou comprando esse ferro, está indo para a Lei ou para alguma empresa que vai abonar? Porque eu não vou comprar. Pô, é sério, Bento? É, eu não compraria. Mesmo sendo o último programa? É, eu lembrei de você. Vai, fica de boa, hein? Eu sei que, eu sou o, que é o último programa seu, mas, cara, você vai ser lembrado aqui, não é mesmo? Quantos, quantos programas você ficou comigo? Uns quatro, três, com esse. Né? Três programas, não é mesmo? E a gente já tem que substituir, por. Questões de como é que é diversidade, inclusão. Você Mas... não está mais maneiro quando a gente precisa de outro eletrodoméstico, certo? Os <laughs> tempos mudaram. Vai uma época que era maneiro ser assim, um ferro, um, um ferro espanhol, mexicano, não é mesmo? Mas hoje é, parece que é chinês é mais legal, sei lá. Mas aí vamos deixar você para lá. É fosse uma Alexa, né? Uma Alexa, ótimo! Aliás. Quero até anunciar com a nossa contratação nova, é ela, Alexa, galera, eu, sério mesmo, é, é, desculpa, cara. desculpa, seria triste para você, não é? mas desculpa. Alexa, seja bem-vinda, sai o velho, entra o novo, não é mesmo? Mas eu vou ficar até o final, fica, faz o que você quiser, certo, mas beleza. Qual era a pergunta mesmo? Já tem Lei Roné Lei Rouenet, Aí, aí. <laughs> a favor, contra, destruindo os brasileiros. Contra a Lei Roné Fazendo cultura ruim. O dia que a Lei Rouenet financiar filme de tiro com um policial dando um tapa na cara de vagabundo, aí tenho, talvez... Tem, tem o Tropa de Lixo. É a Lei Roné Não sei. Não é. Não eu é. recebi isso dinheiro é... para participar. Isso aí não é Lei Roné não. Lei Rouanet, eu vou falar para você. Não vou, não. É isso mesmo. Tipo... Para quê? Uma vez. Acho eu... a lei Rouanet vai financiar um filme de robô gigante? É, devia ter, Tano. devia ter. Não vai cê... ter. E é isso. Quando você vai votar, então quero... é. presidente, ele devia cê falar. Vota, porra, a lei é... Rouanet, tipo, o Bolsonaro tá. Lei Rouanet, na, na... Lei Rouanet eu vou usar para fazer filmes maneiros de vingança, é. filmes que o povo quer ver, é. chute na cara, não é Aí é, o outro vai estar, tá. filmes de amor filmes de... Aí você vota baseado em que tipo de filme eles vão fazer com esse dinheiro, não é mesmo? A gente está cansado de ver esse filme, não dá mais. Vamos certo. tornar a eleição uma coisa muito mais interessante. É, isso, mais casa... interessante, exato. Vou votar que... em senador. É, devia estar aqui na, na cédula eleitoral, Bozo e PT. Aí, maconha, não quero... Aí você vai entender, ah, não é mesmo? Queira. Se eu votar nesse cara, jamais eu terei maconha, jamais eu terei é. filme maneiro, aí vai estar, não vou fazer. Aí você falar, ah, então, não é mesmo? Então não quero, vou fazer mais uma montagem de Les Miserables. Não, ninguém quer ver isso, certo? Quero ver, tipo, um Kill Bill maneiro no Rio, cadê? Em São Paulo, cadê? Faz, né E não é um old boy que nem tem de eles gastaram um o quê? Um milhão para fazer aquele filme? Então, qual é a desculpa? Sendo que Lula, filho do Brasil, vocês gastaram quanto? E aquele do Edir Macedo? Por que, que ele, ele não quer ser gostado pelo resto das pessoas? Usa esse dinheiro para fazer um filme maneiro, que não intencionalmente. Aí, quando as pessoas olharem, caramba, esse Kill Bill no Rio foi produzido por Edir Macedo. Aí você vai ganhar milhões de fãs. Certo? Diferente do culto. Né? Dos fãs do culto que esse já tem, Não é mesmo? Em vez de fazer um filme sobre a sua vida, mentiroso, péssimo, com timing horrível, atuações péssimas. O que as pessoas vejam aquilo, não é mesmo? Caio, você acertou nessa pergunta, era o que eu esperava, yes. não menos. Certo? E lembrando que o Caio, hoje, talvez ele vá para casa com esse, hein? não é mesmo? Um certo? PlayStation 5. Dois é. controles? Do... Não, um só. Não é assim também, né? E eu vou para casa com dívida. É, foda, né? Foda. Agora, silêncio. PlayStation 5 pago com dinheiro da Le né Talvez, é porque eu recebi para fazer aquele Tropa de Elite 2, não é mesmo? E foi feito com o quê? Dinheiro da Lei Rouanet, Se Zé Padilha, se estiver assistindo, manda no chat aí, recebi. de onde veio o dinheiro. É, é. será que ele está assistindo? Tá. Se tiver, Robocop, obrigado, né, por ter destruído a franquia, não é mesmo? Obrigado. Olha aí, vai, ou, outra, outra pergunta. Amor. Amor. Hum. Território delicado. E o amor? E esse coração, hein? Nossa. E o amor? O que, que, que vem na tua cabeça quando eu falo amor? Amor. Hum. É. Acho que vem alguma música que eu ouvi do Johnny Cash hoje, de manhã, que era sobre amor. Aí eu pulei, porque eu não estou numa fase boa de ouvir música sobre amor. Sobre amor. Mas não. quais são os seus pensamentos sobre o sentimento do amor? Você gosta de amar? Amar é bom? Porra, é, uma... é fácil para você? É difícil amar? Vem fácil ou não? É Como é que é? você gosta da sensação de amor, não gosta dessa sensação? Combate ela, ou abraça ela. É tipo tudo que... para você é o, é o amor, o amor é cafona, piega, é? é entendeu? Porque negócio... tem, todo mundo fala aqueles negócios, tipo, tudo é, o, tudo é o amor, né? Quando você faz por amor, faça ah, por amor. Trabalho por amor. Ame, é tudo tudo Toda a, a equação da vida se resume ao resultado para várias pessoas. É o amor não é mesmo? certo então ah se for aquele amor do de Jesus Cristo de Jesus Cristo aí tamo tamo bem né mal próximo, respeitar as pessoas seus gostos a individualidade de cada um mas ah, você faz as coisas por amor, você gosta você tudo que eu faço é por amor por amor ou por necessidade, talvez e ai ai agora sim agora agora eu não sei porque se eu tivesse grana o suficiente para não precisar trabalhar. Será que eu continuaria trabalhando? É isso que eu amo. Né? Que as pessoas falam. Se eu será? tivesse grana o suficiente, não que é uma coisa que eu gostaria na minha vida, mas é um questionamento, para me relacionar com garotas de programa diferentes diariamente, será que eu me relacionaria seriamente com uma mulher até o final da minha vida? Calma aí. Não entendi. Se você se pudesse você tendia... pagar se... Não, se uma você... garota de programa todo dia, todo você dia. se relacionaria com uma é, mulher? É. Claro que sim. É. Não, em primeiro lugar, pagar é imoral, certo? Por sexo. Ok? Não faça isso que atrai para você, garota. Eu já fui essa pessoa, certo? Eu estou dando aqui. É, não é, Você não tem que viver um negócio para falar eu já vivi, certo? Eu só não me prostituí para receber dinheiro. Mas era quase isso. Quase. Foi um passo. Talvez uma vez eu estivesse pensando. Aliás, recentemente teve um caso. Né? Hum. Que foi meio isso, talvez. Né? Mas é. Mas então eu tô te falando. Não foi isso, óbvio, mas. Eu tô te falando que é ruim. Toda a energia que atrai essa parada é péssima, certo? Vai, vai num, num negócio desse, de namoro, vai no Instagram. Tá é mesmo? Uma vale vez... quando é Tinder o amor ainda é o mesmo? Não, mas pelo menos é. Pelo menos não, ato é é, não é prostituição. O ato de você pagar para o sexo é ruim, certo? Juro, eu não estou sendo moralista aqui, mas só é ruim, certo? não é bom, certo? Você ia querer que a sua filha estivesse fazendo isso? Hoje vai sair com o Zé, blu, qualquer, e ele talvez bata nela, mas ou, talvez não talvez ele tente tirar ela dessa vida que é o caso de muitos esse é pior que bater alguém que fala isso ele é pior alguém que quer tirar alguém da vida que tipo de pensamento é esse não tem um trabalho ela vai mudar de ideia começa a dar pitadas de bom senso é. mas então amor para você não quer dizer nada isso não não falei isso amor é isso aí né é o trabalho Teve um papo de prostituição que não tinha nada a ver. Não com a precisava, né? <laughs> Completamente grosseiro. De, tipo, eu é. Até parece que você precisa pagar, né? Você é um cara bem apessoado, até mesmo. Não tem essa comparação. Se eu pudesse pagar 10 prostitutas, não, eu não ia preciso. sair, eu ia casar. Só foi uma então, coisa que eu quis levantar. Vai, sim, que, uma, vai que as uma... pessoas que estão assistindo estão passando por essa questão. Mas eu tô solteiro aí. Eu não sei como é que o um cara solteiro. Putz, que bom. Um pouco eu não preciso responder mais. Eu ia me enrolar um monte de... Horror! Putz, se falando de filme de horror. Não, horror. Horror. Em ah. geral, horror. O que que pipoca na sua mente? Horror. Podcast apresentado por mulher. Uou! Caramba. É algum específico? Não. Todos. Desculpa, gente. Vocês não conseguem. Eu não consigo abrir um podcast apresentado por mulher e assistir por muito tempo. É. Não, não, não é machismo, Bento. Tudo bem, eu tô ouvindo. Mas é, foi o que veio na minha cabeça. Agora eu, agora, agora eu tenho que me explicar aqui porque vão dizer é, eu vamos dizer que. Vamos ouvir as explicações. Vamos Quer dizer, dizer que as mulheres são inferiores, então? Não. É isso? Muito de... pelo contrário, <laughs> Bento. Porque o lugar ah. da mulher não é entrevistando, é dando entrevista. Ah, olha! <laughs> Legal, Caralho, hein? hein? Porra, essa você driblou, hein? Mas, não, mas fala a verdade, vai. Ou você não gosta disso? Eu também, eu vou dizer que eu não sou muito fã. Eu não, eu não vejo podcast em geral, mas eu acho assim, galera, os, os caras... Né, eu acho, às vezes, o tom muito histérico desses podcasts uhum. mais femininos. Misteria. Meio. Tem um limite de decibéis que é. eu aguento. É misteria que não dá, certo? Não dá. É tipo muita gritaria... Muita empolgação, tipo, com uma maquiagem nova. Não, não dá isso, certo? Tipo, as pessoas têm que estar num nível normal e se empolgar, né? Quando for de verdade, for não mesmo? De é, Alguém revela que matou alguém, assassinou, sei lá, ou fala. Aí você, por caralho! Aí sim você tem uma empolgação normal, não é mesmo? Mas toda hora, não é mesmo? Isso para mim é meio. é um pouco demais, eu acho, pelos que eu assisti, não é mesmo? Mas eu concordo um pouco você, com, com você nesse sentido. Você participou de algum? Ah, participei, aliás. E essa reação exagerada aconteceu e quando nunca, você estava eu lá? Eu nunca comentei. Olha, ótima ideia que você me deu, cara. Ótima ideia que você me deu de uma parada que eu vou assistir com vocês e comentar junto no XXX, que foi esse podcast que eu participei que foi uma armadilha, né, mesmo? Que eu fui enfiado, né, é E você vai me ver, infelizmente, é mesmo na da forma. Não, não é esse. Não é esse, não. Não é esse. Não é esse. Não é esse. Não é esse. Não é outro. Esse foi normal, não é mesmo? Não foi. Esse foi bom. É, esse foi Nada demais. Mas esse outro caindo numa verdadeira arapuca, né, é mesmo? E a gente vai ver isso. E coincidentemente eram duas mulheres, né? mas assim eu não assisto podcast muito em geral porque sei lá, eu não sei, eu não tem algum que você assiste tipo assim em geral? Ah, vou ouvir aquele lá porque é aquele que eu gosto. Tem. Mas eu não quero falar nome. Ah, mas é, mas não é com a, você não vai com a intenção de ah vou me divertir aqui. É para passar raiva isso? Não, não. Ah tá. É pra... Achei que a gente estava voltando um para assunto. Não era para é para. Muitas vezes me inspirar também em coisas que eu faço, entendeu? Tipo, eu gosto e é um estudo para mim mais ou menos assim. O que eu assisto né? e não tem convidado, né? Só... Eu gosto mais quando é um esquema meio Howard Stern, uhum. né? de, de de conversa e de falar, né, mesmo? Eu gosto quando as pessoas falam do um jeito normal, que pareça normal para mim, pelo menos, entendeu? Que não pareça artificial, forçado e, e que, sei lá, a personalidade e os gostos mais ou menos combinem com com o meu. E aí de algum jeito catártico, eu consigo me enxergar naqueles questionamentos, naquela conversa, entendeu? Bento eu Ribeiro, tô vendo o de desinformação, é isso? Do de vocês? É. Eu assisto mexe eu vejo os cortes lá falando de tem... falando de qual, do assunto que tá mais ou menos em, em voga né política tipo, coisa política, séries, política né? é fazendo um comentário sobre alguma alguma coisa que rolou no no Brasil é de relevante no período não é mesmo certo vi mexe eu de verdade assisto e o outro também o, do Petri lá o saco cheio saco cheio não é mesmo eu assisto é, não assisto assim, não sou o assíduo, né, mas assisto, certo? Então, essa pergunta você mandei bem? Já foi. Vingança, vingança, vingança. vingança. Essa é, é vingança. Essa é a deixa para pessoa entrar aqui. Opa, lembrando exato. Que a gente tem uma surpresinha pro Caio, ele tá só de riso aqui na é mesmo brincando. Ele não imaginou que isso ia acontecer hoje, não é mesmo? E a gente tem alguém que quer dar um recadinho para o Caio daqui a pouco, não é mesmo? Ele não imaginou. Ele achou que eu estava longe para sempre, né, é, Caio? É, achou, não é mesmo? Eles, aqui, vamos apagar essa pessoa da história? Se a gente tira todos os vídeos dela, ela desaparece, mas talvez não. É, a última coisa que está para ser apagada eu vou apagar hoje, que é a existência dessa pessoa. Será? Você não sabe quem é. Você nem sabe quem é e você quer apagar essa pessoa. E eu não estou no estúdio, eu estou longe, eu estou na minha ah, casa, então. <laughs> Lembrando, tem o Caio tá passos apenas de saber se ele vai levar para casa. Só eu sei a pontuação, é um método que eu faço na minha cabeça, certo? Até agora ele tem. Ainda uma chance de levar esse play, hein? 8K, 4K, HDR. HD, tudo. 12 anos. Tem uma boa TV em casa? Uma péssima TV. Uma mas mais, é HD. Mas mesmo, se ligar essa belezinha, sua TV na TV ela vai parecer até melhor, certo? Porque esse jogo é demais, né? Só de pegar nesse no controle, design, né? Sexy, né? Como se diz. É um produto sexy, né mesmo? Se fosse uma pessoa, seria tipo. Quem? Aquela garota do Homem-Aranha, né? do Madame Teia, não é mesmo? A única bonita no filme. Certo? <laughs> a loura. Ok? Ou a. Se ela... é. A loura, vai. eu acho. É. Eu espero que sim. Vai, <laughs> tudo bem? E... Ou também. a... Quem ainda daqui do Brasil? Marcela, exato. É uma morada. Ok. Então, vamos lá. E o Caio pode levar ainda esse play. Vou levar. Eu já estou com quantos pontos? Sim, com 60 pontos. Opa! 60 Eu só preciso fazer cento e poucos. É, você falou vingança, alguma coisa? É, foi isso aí. Eu isso acho que eu, que... eu nem lembro, eu não. Não, não vi. Qual foi a resposta? Você gosta? Não, é? não, a resposta foi... Eu puxei o assunto dessa... Ah, tá. Questão. daqui, sim, da questão. Uh -huh. Tem mais uns pontos aí. Oh, 60, vamos para... É 65. Agora. Flor... Flor. Flor. É. Flor. Flor. O que será que vem na sua cabeça? Flor. Vem o girassol do, do, do Van Gogh. É? Não sei porquê. Foi isso mesmo que veio? É. Veio o girassol. Aí depois o do Van Gogh. Agora, agora tá vindo uma outra flor. É uma que é verde. Ah, tá. As pessoas costumam usá-la. Sim. Já usei. Uma das flores, né? Porém, uma, não uso mais. Uma erva natural não pode te prejudicar, não é isso que, que é, eles diziam D2, na, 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 na música? Com a minha experiência de vida, de dois 2 estava errada. É errado. Uma erva natural pode te deixar paranoico. Não. E, por exemplo, urtiga é uma erva natural. Você já experimentou passar na sua bunda, nas partes? Você acha que não vai te prejudicar? Vai. E é uma erva natural. Várias ervas podem te prejudicar. Você já foi na Amazônia? Pisou, tem um sapo que, se você olhar para ele, você morre envenenado, não é mesmo? Tem milhares de perigos horríveis, certo? Então, uma erva natural pode sim te matar. Certo? Mas essa, no caso, não. Ele vai falar essa é a erva natural. de Deveria corrigir a música, não é mesmo? Botar essa parte por. Inteligência Artificial. E inteligência Artificial! O <laughs> que você acha dela? Vai roubar eu acho, os empregos? Acho bom, acho bom. Tem muito. Ah, a galera que desenha, a galera que dubla também, é... um abraço pro Batata. Tem tá esse negócio agora na tá preocupada né? e vamos falar a verdade. Eu não sei. Eu não sei se eu vou me meter numa enrascada aqui em falar isso, mas ah. ninguém tá nem aí para quem tá dublando. Opa! Ninguém se importa. Pera aí, cara, ah, peraí. Ah, o cara do Goku lá e, sei lá, o cara do Homer. De resto, você sabe mais alguém? Você é, sabe porque deve ter vindo aqui, mas. Pô, tem, mas a, a dublagem antiga, as dublagens antigas, por exemplo, dos filmes antigos, tipo, Duros Matar, Exterminador do Futuro. Uhum. Aquela dublagem que tinha uma personalidade, vamos dizer. Agora tá muito Sim. pasteurizado as coisas, meio tipo... Puf, então, no nível que está, se for uma inteligência artificial, acho que está tudo bem. É. Eu também com isso eu vou, eu vou ter que concordar com você, cara, porque qual é o incentivo para a gente querer defender essa galera que, na verdade, fazendo uma análise em retrospecto, eles trabalham para a gente, né, mesmo? A gente consome os produtos que eles dublam, né, mesmo? É. Certo? Então, e as equipes também, os estúdios, né? Por que que eles acham que fazer esse trabalho Ruim tem que ser premiado, né mesmo? Tipo, não. É, deixa, deixa a competição. Vamos dizer que aqui tem um, vários podcasts ruins. né e, Por que eu não ia deixar a inteligência artificial competir? Ué, deixa eles lançarem o podcast deles, da inteligência artificial. Vou querer proibir, certo? Eu vou falar não porque vai tirar o imp... não, não sei se vai. vai. Às vezes é isso que falta para fazer as pessoas se mexerem também. É. Às vezes o cara, o dublador, o desenhista, ele tá empurrando com a barriga ali, porque ah, é. tá nivelado ali, todo mundo é mesmo, meio nível. Isso. Aí chega uma IA e, sabe, talvez estimule. treme as bases Isso. ali do cara, ele fala, pô, agora eu tenho que mexer as pernas, tenho que trabalhar mais para ser melhor e me destacar. Então é. a IA vai trazer melhores artistas. Olha, esse pensamento eu posso. Exatamente, porque aí a pessoa vai. Em quanto tempo você faz uma página desenhando? Um dia, a IA vai fazer em meia hora. Então, é melhor você começar a acelerar. É, né? mexe esse pulso aí. Não é mesmo? Você aprender a desenhar bem mais rápido, a dirigir mais rápido. Certo? E eu não quero ser é, injusto, não é mesmo? Mas, eu dei um, fiz um super exemplo, mas pode ser em níveis menores você entender, né? Mesmo se fosse na minha profissão, qualquer que fosse no momento, vai falar: ué, vamos lá, eu vou ter que melhorar, ou vou ter que mudar, não é mesmo? Certo? Talvez, não é mesmo? Eu não vou querer que tenha carro porque eu tenho charrete. Então, eu não quero que os carros acabem para charrete. É porque posso, posso tunar meu cavalo aqui. Posso treiná-lo para ser mais rápido do que um carro e me puxar na minha charrete mais rápido. Verdade. Verdade verdadeira. E vamos lá para as últimas perguntas, certo? Está quase lá. Suzane, o que, que vem na sua mente? Suzane, eu não falei nem nada mais, só isso. Suzanne. Esse nome tá embaixo, né? A galera não tá botando muito no filho. Suzane, é? tá embaixo é. esse, esse nome? É. O nome ele entra em toda vez que alguém com esse nome faz uma cagada, né? É, o que, que as pessoas querem, na verdade, né? Ela tá jogando conforme o jogo que ela foi apresentada, certo? O jogo diz que ela pode ter isso. Talvez então, seja é o jogo que tenha que mudar e não ela, né? Você quer que ela você quer que ela voluntariamente fale, eu quero ficar aqui na cadeia gente e deixa aqui porque o justo é isso não ela tá jogando o jogo que foi apresentado né e o jogo é falido né é podre né mesmo o jogo que ela está inserido então é óbvio que ela está jogando conforme as regras do jogo igual a outra também Elise todas todo mundo todo todo mundo que está vendo se dá bem com eles estão simplesmente jogando de acordo com as regras do jogo. E as regras do jogo são essa, né mesmo? Tipo assim, é um infelizmente. Um papo meio revolver, já viu esse filme? Revolver? É. Do Guy Rush? Guy Rush é. ah, acho que eu vi, mas não me lembro direito. Tem eu, tenho até o cara, o Jason Statham, é, né? É. um cabelo. Cabelo, peruca, né? É. Não, é. Mas tem uma parada, assim, o jogo, regras do jogo. É bom. Não fala, fala disso, fala um monte de coisa. Filme, filme difícil. É um dos únicos filmes difíceis do Jason Statham, né? Filme. Ah prestando atenção nas coisas. Deixa eu te falar, Tony, a gente tem algum superchat, alguma... Tem a alguma... gente tem sim, mano. Algum pixel, tá, tá. alguma... Temos, temos. nesse lá. programa também você, não é mesmo, claro, cara, o ouvinte o, o, ouvindo e vendo ao mesmo tempo, não é mesmo, Você participa dele, não é mesmo? Por bem ou por mal, você participa dele. Vai, vamos ver. Vamos lá, ó. O Diego Henrique ele mandou aqui 10 reais. Obrigado. E aí ele fala assim: ó, Bento, o que mais você tem a falar da remada holandesa discutida brilhantemente ontem no Ben Urchis Show? Remada holandesa. Isso é um termo sexual horroroso. Nunca pesquise, certo? E ontem isso foi falado em uma conversa e até agora eu nem sei o que significa. Eu espero nunca descobrir, não é mesmo? E é isso que eu tenho para falar. Foi muito elaborado. Você quer ver mais? Você... Só você vendo. Meu irmão, Edson, o robô, e... o leão, e... e a remada holandesa, e a manivela a polonesa e todas as paradas bizarras. É então veja, veja. Só vendo. Certo? Alguma coisa? Temos, temos aqui. Ó, o Haig Barberian mandou 10 reais e fala assim, ó: grande episódio com o fabuloso Caio Delacqua. Parabéns pelas brigas, suprindo a falta do Yuri. Bento, por favor, mande um beijo para sua fã, Rairão. Rairão? Estranho esse nome, hein? Não sei se é uma pegadinha, certo? Beijo, não acho. Certo, pai. Obrigado pelo dinheiro também, certo? Não tem briga nenhuma. Quando você vê uma briga acontecendo nesse programa nunca, certo? Então, e não vai ser agora que vai começar, não é mesmo. O que aconteceu foram discussões mais acaloradas, né? Cansei de falar isso aqui. Briga é quando alguém não aguenta mais, taca isso aqui, certo? Fala oi, levanta, a postura muda, você viu? Você vê, isso é uma briga. a postura muda, você vai para cima meio esperando que alguém te impeça ou impeça outra pessoa, ou que ela desista, fingindo, não é mesmo? Isso é uma briga. Você já viu isso acontecer aqui? Não, não é mesmo? Então, por favor. Beleza. Vamos lá para a próxima, ó. Edir, mandou 10 reais. Obrigado, valeu. É, e fala assim, Caio, o que você acha de influencers que prometem entretenimento com violência para os seguidores, mas não cumpre a promessa? E Bento, é, tu tá com um vício de linguagem, que é, aspas, não é mesmo? Obrig abraço, galera. Não é mesmo, não é, não é mesmo. Não é mesmo, é um ótimo. É um ótimo finalizador é melhor do que tipo começa, não é mesmo? e Termina, né? É. Você pode começar e terminar. Você pode usar não, não meio não é mesmo, meio armo, é meio é é uma pausa que às vezes eu tenho para pensar, re reagrupar meus pensamentos e falar tem, tem, a próxima tem coisa. Tem várias né? variações. É. Não é, é isso ou não é? é? Não é intencional, é só o que eu que surgiu, não é mesmo? Aí. Mas essa história de prometer conteúdo com violência... É, quem é que né? promete isso? Ele é um bandido, não é mesmo? Quem é que promete esse tipo de jogo com, com violência? Dos Jogos Mortais? Se você estiver seguindo um, um canal desse, não é mesmo? A porque você, é, você, não, vocês não... prometem isso? Não. É, violência... Eu é. achei que fosse para vocês, porque... Jamais prometia isso, né minha mesmo? né minha mesmo? Certo. Para mim, a mensagem já se enlouqueceu. Jamais prometi. Eu sou totalmente contra, né, meu irmão? Eu sou um guerreiro da paz, como se diz, né, é mesmo? Eu combato com as ideias. Mas eu queria sabe? saber qual tipo de violência foi prometida por É, esse... que canal é esse? Violência. Sabe que a gente tem monitora tudo, né? IP, tudo. Ah, violência, ah. luta, luta, luta. Desculpa, então você tem razão, mas você precisa <laughs> se explicar, né, meu amigo? Vamos melhorar o texto aí, é. a frase, a escrita, a comunicação. É, não para o violência, Eu acho que a gente que... devia responder só o que ele perguntou ah. e se ele quiser especificar a pergunta dele a gente responde melhor. O que aconteceu foi até um período tenso na minha vida, entendeu? Um período onde eu estava questionando talvez a minha própria existência, mesmo. E qual a finalidade dela, certo? E aí vocês queriam que eu me preparasse para uma luta? É impossível, certo? E agora é. E o Petria tava viajando, né? Eu via no Instagram. Ele não tava nem aí para luta. Achou que era uma brincadeira, não levou a sério. E agora todos estão lutando, não é mesmo? É. Popó contra. É sábado Papai, agora, né? O Popó é... e bamba. Todos estão numa competição dessa. E eu, eu juro, eu sou totalmente contra isso. Né? Luta? Evento de luta? Yeah. Eu assim, porque eu o Petrino é um treinado, né mesmo? Talvez, Talvez. Uhum. Né, eu nem sei o que eu estava pensando essa, quando eu concordei. Essa, com essa isso, pergunta né, já né? foi feita muitas vezes essa semana, mas eu vou fazer. Quem você acha que ganha Popó ou Bambam? Eu acho que é o Popó, né? Uhum. Eu acho. Ele tem quantos anos a mais, né? Essa que é a questão também. É, mas gente... assim, eu gosto de acreditar na história rock indiana, né? que o Rock também tava, tava é, que o Rock estava velho no não seis, mesmo tá e o cara estava bem mais novo uhum. e o físico do Rock estava bem melhor do que o do do cara que ele estava competindo, né, certo, contra e então o físico o Popó está menos em forma aparentemente esteticamente que o Bambana, né? uhum. mas eu não sei se isso quer dizer muita coisa, entendeu? O negócio é quanto você aguenta apanhar, não é mesmo com é. saber apanhar também, né? E tipo, não só a força bruta, a gente já viu que às vezes não é o que ganha, entendeu? A esperança do Bambam é acertar um cruzadão perdido ali e nocautear ele. Dá pra esperar isso? Você já treinou ótimo, Ah, Marcelo. sim, Sim, o, isso pode acontecer, mas eu é. E pode também o cara não cair com esse cruzado, entendeu? Tipo assim, é. às vezes tem a expectativa da, do que o seu. Fazer. Tanto que a, a técnica do rock era essa, lembra? No seis? Não, em todos. É. ele eu assisti um só. É, ele não tinha essa técnica, eu não lembro, eu acho. <laughs> Juro, ele não tinha, a partir do dois, eu acho que é mais. <laughs> que, era, que é Vamos tipo: ver. o cara bate nele até ele se cansar, até o cara que está batendo cansar. E aí quando o cara já está exausto, ele eu bate um pouco e tal, aí. mas ele deixa o cara se cansar. Ah. E aí é que ele vai para cima, entendeu? É, é. Funcionou né? em todos. É uma estratégia do... E o Mohamed Ali também, e outros também que, né hum. Não é exatamente isso que eu estou falando, mas... E, e, e Mohamed Ali, por exemplo, ele não tem uma forma física toda é, escultural definida, entendeu? Isso não é sinônimo. E a gente vê em MMA também, às vezes, um cara é hiper fora de forma e ganha de um cara é. que, pa aparentemente, está bem mais em forma. É, não, isso não faz... Muita diferença. Meu dinheiro, se eu tivesse que apostar, eu só apostar, mas também nego do Borel versus MC, alguma coisa. É, tem um monte de cara aí que eu não faço ideia quem é. Caralho, é tipo um evento bizarro, não é Pô, podiam convidar, me convidar para ir, né? Mandar um convite, porra, para mim, pro Renzo, que estão aqui. Quando que vai ser isso? Vai ser sábado. Sábado? Porra, ainda dá tempo de mandar um convite, hein? Eu vou falar bem, vou torcer, não é mesmo? E aí depois eu falo a verdade, certo? Um programa. Mas na hora eu vou postar, vou fazer tudo direitinho. Manda aí, porque eu quero queria estar presente nesse negócio, se alguém tiver vendo aí esse evento não é mesmo? E a gente está... Suzane, você, né, meio gostou do filme, falou que ela tá, tá bem, tá solta, não foi exatamente a resposta que eu estava procurando, né? Que acha ela meio atraente, até estranho. Eu achei isso mais beleza. Mandei mal nessa é, então Nossa. vamos para. Tem, tem algumas horas que eu estou mandando mal. Eu é. estou percebendo. Então vamos para a pergunta final, hein? Certo, que é para pe... palavra final na verdade, certo? Uhum. Lacrar, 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 uhum. lacrar. E você não está falando do, da, da latim? Não, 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 não. Você está falando de botei um, um, um alimento dentro de um pote e estou preocupado com ele vazar desse pote e aí eu vou não, lá e lacro não, ele não. com... Lacrar, tipo, o termo que os esquerdistas ou toda, toda a comunidade do mundo, na verdade, adotou para dizer quando alguém dá aquela... Uh, um diálogo, meio uma frase, ou um final ou alguma coisa que é... Uma lição de moral meio fantasiada, de sarcasmo, com autoafirmação, certo? E aí, uhum. com, com pregar também virtuosismo, e aí é meio que imbatível que a pessoa deixou aquele depoimento, é tipo, não tem nem resposta para aquilo, de tão contundente. E, e em, em sintonia com as necessidades da sociedade, né, meu amor? Tipo, E também, ao mesmo tempo, engraçado. Então, essa pessoa lacrou. Né? Eu acho. Tô... É, eu acho que é isso a lacrada. Eu tô... Bateu com o que eu acho de lacrada. Tipo, um, um story com uma frasezinha ou é. um postzinho. Isso aí, cara, a lacrada. É uma, é uma lição de moral, né? No fundo, é uma lição de moral que a pessoa dá. Se, se a gente pensa se a gente, se a gente pensar que livros se você ler um livro todo ele tem uma lição ou assistir um filme para ter uma lição, uma música de quatro minutos a pessoa consegue pegar uma uma, uma uma historinha com moral e botar isso num story de 60 segundos até menos ela é um gênio artisticamente falando mas o, o lacrar, na verdade, é, é visto meio sarcasticamente, não é mesmo? É como, como, se, é, como se a pessoa tivesse falhado. O lacrar, ah. ela, fal, ela falhou mesmo, né? Ah, lacrou, tá. amiga, você lacrou, quer dizer. É uma eu não sei... coisa irônica. É, ah, tá, eu, acho, né? eu, eu acho, né? Tipo assim, você fala uma coisa, é, eu, eu digo, ah, lacrou é meio que um deboche. É. Não tem um tom ah, desse tá. também? Tipo, porra, lacrou, hein? Depende de quem tá vindo, né? Lacrou, Caio. Você fala, tipo. Uhum. Sabe? Eu jamais, cara, ter armas é errado. Porque, quem usa já... mais lacrou? Sei lá, eu acho que é errado também. Eu teria, mas o resto da população não deveria ter. Para tirar de raspão na galera, né? É, para afugentar, não é mesmo? Pessoas que estão tentando entrar no meu terreno. Certo? Se eu tiver na minha fazenda. Vocês não sabe onde já é que eu estou apostar na fazenda cheia de bicho. protegendo o minha... meu gado e aí eu e aí eu sei que é. tem uma frase não sei se você concorda com ela quem não lacra não lucra quem, quem é quem não lacra não lucra mas está errado né essa frase né? por quê quem lacra tem uma tem uma contrafrase que, que eu queria lembrar agora, mas Quem lacra não lucra. Quem lacra não lucra? Quem lacra não lucra. É quem lacra não lucra. Não é quem não Quem Laca. não lucra lacra. Nossa, muito complicado isso. Quem... Porra, agora deu um nó na minha cabeça. Quem la... Quem não lacra lucra. Quem... quem lacra não lucra. Quem lacra não lucra. Mas se o cara lacrou... lacra não lucra. Quem lacra. Não é quem não lacra lucra. Quem Como é que é? Quem lucra não lacra. Quem lucra, não lacra. Não, não é, isso. não é isso. Quem lacra... Não lucra. Quem lacra, não lucra. Quem não lacra... Lucra... Caralho, eu não vou voltar. Eu não consigo. É, eu não consigo agora voltar a um outra raciocínio. É quem, lu, quem lacra, lucra. É isso? Mas isso não é um ditado. É quem, não, quem, não, quem lacra, não lucra. Quem, quem lac... Você quis passar que era quem lacra, lucra. É. Mas não. É quem... quem... Lacra não lucra! Ah, saco! Eu sei que as pessoas falam, mais o jeito comum é quem lacra não lucra, certo? Porque Sim. as pessoas estão cansadas disso, não é mesmo? Elas querem só... Se, tem... Se você vai lacrar, faça de um jeito natural, não é mesmo? E não tipo daquele jeito que é cham... querendo chamar a atenção para você, não é mesmo? Tipo... O melhor lacre de todos é aquele que você golo... coloca numa garrafa pet e troca por uma cadeira de rodas depois. Verdade. Verdade. isso foi um? Foi um lacre, não foi? Porra! Tô sendo injustiçado aqui. É, caramba, é esse cenário. Estou sendo injustiçado aqui, eu acabei de lacrar. Isso, foi, isso é lacrar. Vamos só ver se as pessoas têm mais. Uh, tem mais alguma pergunta? Tem mais alguma coisa que, va que vale a pena ler? Alguém mandou algum dinheiro, certo? Por né, enquanto gente? não. Lembrando que <coughs> o Pix é, hoje é pixhowpixhow.gmail.com. É. Se não, você vai estar tá mandando lá para o Japão, para o Yuri, gastar o, todo o nosso dinheiro, então não é legal. Manda para gmail.com ou pelo Superchat, se você é de outro país. Né? E quais são os... Futuros projetos, né? Quais são os? Então, eu tô gravando no meu canal lá. É, reportagens. O seu, o seu o canal sozinho. Meu canal sozinho, cadê lá? É, eu comecei fazendo na BGS lá, mas acabou indo para um negócio tipo cobertura de evento, assim, sabe? Tipo pânico. Aí acabou indo para um negócio meio entrevistar a galera na rua. Muitas entrevistas com moradores de rua. Tu faz isso? Entrevista as pessoas na rua? Aham. Uhum. E aí? Você só chega... E é de... Só você sozinho. Tem um cara que... Se alguém te atacar, cara, quiser tem, te atacar. Eu já falei com um viciado, eu já falei com um cara que ele disse que tinha acabado de cheirar Ó, Outro cara que tinha fumado crack. E nada. Não aconteceu nada. Sei lá, já tem alguns... Já deve ter uns 10 vídeos na rua. Nunca aconteceu nada. De roubar nada. Nenhuma situação. O que, que os caras acham que você é quando você se aproxima? Ah, você vai normal, como você tá agora, por sim, exemplo. Às uh -huh. ah, vezes ou eu tô com um terno, dependendo da pauta um do terno, vídeo. Um mas... No meio da, um... da caracolândia? É. Da... <laughs> mas eu boto com uma um... câmera, alguém filmando ou você filmando? É com o um celular, num suportezinho de celular, aí fica menos chamativo. Olha, e quando é. eu falo para os caras assim, não, não é sério, é tipo pânico. Aí os caras adoram, isso não é... Ah, tá. Os nós se chamam de noia, né? Sim, entendi. É, mas a, a, os caras falam pra caramba, bicho. Quando você bota o um microfone pra esses caras de rua falar, eles falam pra cacete. E qual é o seu intuito com isso? Ah, conhece, eu eu conhece, com esse experimento, com esse programa? Eu não sei, fazer um vídeo legal, divertido. Mas você descobre, o intuito é descobrir, talvez, exemplo, alguma coisa sobre essas pessoas? Teve, o que que é? teve um que eu fui na Sé, na Praça da Sé... E aí, a pauta era meio que tipo assim, nunca tem uma pauta muito certinha, mas é tipo assim, a ideia era perguntar para os caras, qual que é a diferença do noia pro viciado e pro a diferença do noia pro viciado? E é? perguntar para os caras o que que eles acham disso e o que que eles são. Aí teve um monte de cara falar, ah, eu sou noia. Tem cara que fala, ah, eu sou viciado. Para tipo, pra eles, qual é, qual é a coisa que você percebeu? Pra diferença? geral, era, era a mesma coisa. O Noia, ele é o cara que, tipo assim, ele tá disposto a, a vender uma TV da casa dele, ah, ou tá, roubar o cara que tá fissurado. Mesmo, é. né? E o viciado ele só usa. Mas o viciado vai ser um Noia algum dia. Ou não também. É, não dá para saber. Depende da droga, não é mesmo? É. Você não se sentiu tentado a experimentar, talvez? <laughs> ou... Fazer uma pesquisa um pouco mais aprofundada. É? Você experimentaria? Crack? Não, jamais. Nunca? O K9? Por 100 mil reais. Ah, experimentaria. 100 mil reais é o preço para você dar uma paipada boa. Uma paipada boa. É, é um crack paipada... é no cachimbo, né? É no cachimbo. É, né? cachimbo. Para dar uma... É que os caras falam que não tem volta, né? É De lá é da, é da tragada para reabilitação. Né? Eu não acredito nisso. Você não acredita que eu voltaria à, à sociedade normal que eu aceitaria por 100 mil? Não acredito que você se vicia na, na, ah, em cara. uma paipada. Vamos dizer que alguém te sequestra, e aí te crack. droga e te obriga a, a usar crack para te drogar. Sim. E aí você, tá, você vai sair do sequestro em querendo mim. usar crack, ou você vai ter um horror total à substância e nunca mais querer nenhuma proximidade, entendeu? Então acho é que é uma... esse negócio de dar um. Só se você está no intuito de se viciar, não é mesmo? Agora, se eu, vamos dizer que alguém põe uma arma na sua cabeça e obriga você a dar uma paipada, você vai ficar viciado depois, vai procurar, não tem mais jeito, não tem cura, galera, eu tenho que ir agora. Então, não, esse não. é o jeito certo de fumar crack. Sim, mas eu estou dizendo assim, eu acho que esse negócio de se viciar numa paipada, depende, né imagino, também da qualidade, né, sei lá. Então, acho que isso não é exatamente verdade. Mas você, por dinheiro, então você usaria, não é mesmo? Uma paipada... 100 mil reais. 100 mil reais, uma paipada. 2 por 150, porque aí eu já estou dando um valor. <laughs> duas. Estou <tô> negociando, <laughs> já. Uma promoção. 2 <laughs> por Senhora, Certo, é de... Tá bom. É, então. E você está fazendo isso? Está fazendo do Petri também? Sim, Desinformação, segunda e quarta. Certo. A gente faz ao vivo na plataforma e depois sai um trecho no YouTube. Ok. A gente fez hoje lá. Foi o convidado Igor Fina, um imitador. Conhece? Não, esse não. não. Ele é do meio da maromba, mas ele é limita geral. Assim. Ah, e aí o negócio é endorfina com Igor Fina, né? Puta, eu não sei porque que é esse nome. Deve é. ser por isso. É endorfina, porque exercício gera endorfina, hum. então ele deve estar endorfinado. É o Igor Fina, é um trocadilho, imagina. Certo. Aí tem esse, tem. Todo Tá, e o Instagram ainda, que as pessoas podem seguir lá. Tem corte do. E acompanhar. O Instagram tem os vídeos de cerveja, que você falou, mas é que é o que eu fazia antes desses, dessas reportagens. E tem também é, trechozinhos de coisas que acontecem nessas reportagens que eu coloco lá. E é muito bom, cara. É, tipo assim, os caras que eu entrevisto, né? O vídeo é uma merda, mas <laughs> o cara que eu entrevistei o último lá, ele. Eu tava no CESA, no CEAGESP ele estava falando sobre acordar, sobre acordar e já começar a beber. Ah. E ele falou uma coisa interessante, que as padarias, elas não podem vender bebida de manhã até as 9 horas da manhã as bebidas, Olha. as padarias não vendem bebida. Mas a padaria que ele vai específico vende para ele porque ele é um cliente tão fiel daquela padaria que eles vendem para ele. Caramba, cara. Olha. É uma pesquisa para galera fazer aí. Vai numa padaria 7 para ver se eles vendem o É está duro, hein? Não pode comprar bebida, por quê? Se eu estiver ele... numa festa que começa, ou que durou até essa hora, se eu estiver numa festa que ainda dura, dura 24 horas a festa e aí preciso comprar na padaria, não posso. Ah, já saiu de Mesmo uma... sendo um adulto e não posso. Já saiu de uma festa tipo de manhãzinha e pegou uma cerveja na padaria? Eu não, eu não tomo cerveja. Então deixa. Eu não, eu não gosto de cerveja. É a única coisa que eu não infelizmente né o Caio ele Ai, vai ficar para pro... vai ficar para o próximo convidado do Bentox não é mesmo quem será o Caio poderia ter levado ele estar tá jogando hoje né mesmo se divertindo e a diversão nunca para com o seu Play 5, né? Eu quero fazer uma propaganda, né? <laughs> mas eu acredito, né, mesmo, no produto e O que você acha que faltou para mim como participante desse show de perguntas e respostas para ganhar o PC? Foi no na pergunta do Lula você me perdeu um pouco. Mas... A do Lula? É. Pô, o que que eu Eu não me lembro mais você. do Brasil? Presidente. É, foi muito evasivo. Foi muito evasivo. Eu tava aquecendo, Bento. Tá você devia, devia considerar que era. A então, beleza, que... beleza. Ganhou. Leva. Uh, leva. Ele ganhou, galera. Eu não, eu não faço. Se é contestado, Ai. não é mesmo? Vai levar para casa. Olha só. Imagina. E é isso que acontece quando você vem no Bentox, não é mesmo? Não é só a seriedade o tempo inteiro e é alegria. tá feliz com o Playstation, mas vai ficar infeliz agora, porque chegou a hora, né mesmo? em que o maior inimigo de né? Petria, da Bia, né? a pessoa que eles quiseram apagar, né? é mesmo? Roberta, Christoffen? Raluca, não tem essa? <laughs> tem, tem também. É um inimigo muito grande. Quem será? Quem será? E ele vai falar tudo. Tá preparado, parceiro? Porque ele vai entrar aqui e vai falar, certo? Estou preparado. Tá, ótimo. Então. Oh, aí, galera, o Tony. O Tony acabando de mandar uma mensagem aqui dizendo que a gente não tem mais tempo, infelizmente, para. Puta, que merda, hein, é. cara? Ai, você topa voltar aqui de, depois para. Tá, eu volto. Quando que vai Des... ser? A gente vai ainda entrar em contato com Mas você. Mas o Caio vai estar aqui. Talvez, talvez não, porque agora ele sabe, né? Então, para que alguém vai se sujeitar a isso? Voluntariamente. Eu, eu pedi um não, Uber até uma emboscada. É, para que? Talvez ele não volte, mas infelizmente o nosso tempo agora não vai dar tempo. Porque, mas você, eu prometo que você volta aqui. Eu volto então. Volta, hein? Volta. E, e aí a gente vai, vai saber né? todas, todas essas histórias, porque eu fiquei curioso mesmo. Mas infelizmente né? o tempo que a gente. Ele levou o PlayStation, está feliz. O último dia do Ferrito, ferrenho, não é mesmo? Todas, tantas coisas aconteceram que não deu tempo a gente abordar essa essa questão, né, mesmo? Mais e, e não, não du, du, durma com o olho aberto, né, como se diz, né, mesmo? Durma com o olho aberto, é o conselho que eu te digo. Obrigado, Caio. Valeu, Bento, por ter vindo aqui, respondido, é mesmo? Foi corajoso, ficou Bom, até pai. o final, é mesmo? Respondeu tudo. Certo. E se você procura a alternativa, é mesmo, para o besterol, Bentox é o programa para você, quase. É o sinal que a gente está vivendo uma realidade paralela, não é mesmo? Kid Bengala, Garoto Propaganda, um Sanduíche, eu faço um programa quase policial. Será que a gente está na realidade certa? Eu deixo, eu, aband... eu deixo vocês com essa indagação. Eu acho que não. Está tudo errado, não é mesmo? Você não vê? Celebridades que não deviam estar tá onde estão. Tá. Parece que a gente está uma realidade paralela, né é? Talvez. Eu acho que sim. Eu espero que você se pergunte isso e o que a gente pode fazer em relação a isso, não é mesmo? Mas, quando você quiser falar sério e ouvir convidados falando do jeito que você nunca ouviu antes, pentóxia é para você. E, amanhã, bentox, que é outro bentox, certo? É com X, esse é bentox de falar, certo? E outro bentox de tóxico, mas que é o oposto, quem viu sabe. Então, amanhã o programa vai estar que eu vou abordar amanhã vai estourar a sua cabeça, não é mesmo? No meio, certo? Então, assina agora. E boa noite! Não é mesmo? Nessa quarta-feira, hoje? Acertei? Para variar. Valeu, galera. Eu não enxergo mais nada. Eu estou trabalhando cego além disso, tá? Mas beleza, eu consigo. Eu consigo mais essa. Não é mesmo? É o que eu me digo todo dia. As coisas melhoram. Mentaliza, certo? Então, beleza. Valeu, Caio. Valeu, Valeu. Renzo. Valeu, Vi. Valeu, Tony. Valeu, Jéssica. E vejo vocês amanhã, tá? Valeu, amigos.